Fala, galera. E aí, tranquilidade, irmão? Belezinha, tudo certo? A Charla Podcast na área. Hoje com um cara brabo. Mano, acompanhei parte da carreira desse cara lá de perto. A carreira toda a gente acompanhou. É, o gol de pênalti que ele fez no aniversário, eu tava atrás do gol. É, trabalhando. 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 É. Seguinte, ó, voadora no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparece a nossa resenha, beleza? Like na live aí, na moral. Mandou o comentário, a gente lê aqui no ar. Superchat é prioridade. Mandou o seu superchat, pergunta pro nosso convidado. A gente faz a pergunta pra ele aqui, beleza? Outra parada, irmão. Charla é o quê, Beto Júnior? Um podcast. É verdade, irmão. Então você pode só ouvir nas plataformas de áudio, beleza? Spotify. E no Deezer e no Spotify a gente também já tem imagem. Então você pode só ouvir. Exato. Pode também assistir lá no Spotify. Siga o Charla Podcast também nas plataformas de áudio, beleza? Pra galera que tá ouvindo agora pelas plataformas de áudio, somos um canal no YouTube. Se inscreva no nosso canal, mano. Charla Podcast também nas redes sociais. Em todas elas você siga aí, @charlapodcast. Instagram, Twitter, Quai. E também, tô esquecendo. TikTok. Twitter, Quai e TikTok. Isso aí. Tu não quer dançar? É. Fazer as dancinhas do TikTok, tu esquece. Pô, vamos dançar, Beto? Não vai nada. A gente faz aqui pra dançar, tu não dança, tu rói a corda. Pô. Ó, seguinte, ó. Eu sou Bruno Cantarelli, @CantarelliBruno. Me segue aí nas redes sociais. Beto Júnior, @OBetoJúnior, _. Isso aí, @OBetoJúnior, _. Isso. Só chegar. É, e antes de começar, só falando que, mano, hoje começa uma nova parceria, né? Daqui a pouquinho vou falar pra você qual é a boa... Pra você fazer sempre uma fezinha, tem boa, né? Ganhar uma graninha de leve. Aquela brincada, beleza? Né, irmão? Isso aí. Seguinte, ó, tá aqui. KTO, mano. Palmas pra KTO, a nova parceira do Charla Podcast. Inauguração hoje, mandando um abraço pra geral da KTO, mano. Mandando um abraço pro Sueco, tá ligado? Sueco tá ligado já? É, tá ligado. Tá ligado desde o início, irmão. Desde o início. Então, beleza. Já falamos com o Sueco, por sinal. É nóis, hein? É, isso aí, mano. Aí tem que ver se a gente desfalca ou se a gente ganha a boa do Sueco. Essa é a parada. KTO, mano. Daqui a pouquinho a gente vai falar da KTO. Fique ligado, porque a parceria começa hoje. E, mano, é aquela parada, deu match, tá ligado? Tem tudo a ver, Charla e KTO. Exatamente. Tudo a ver, irmão. Então, daqui a pouquinho, a gente passa a boa pra você. Diversão no esporte. Isso aí. Vamos lá, cara. Com a gente aqui, um dos maiores laterais que eu vi jogar. Pô, com certeza. Mano, lateral raiz. Cara que, meu irmão, vai linha de fundo. Cruzamento espetacular. Uma saúde. O cara teve uma longevidade na carreira jogando em alto nível até o final, né, era, mano? Chamado de... Né, em os tempos de Flamengo, que foi capitão aí, jogou 10 anos no Flamengo. Era chamado... Era o camisa 10 pra lateral, né? Essa é a parada, cara. Mano, cracaço de bola. E pra gente é uma honra trocar uma ideia com esse cara aqui. Léo Moura tá na área no Charla Podcast. Boa, Léo. Bem-vindo aí, irmão. Obrigado. Eu achei que eu não ia ser convidado já. Pô, vários amigos vindo aqui. Eu falei, caralho, os caras não vão me chamar pra desenho. Mas prazer estar aqui, pô. Muito obrigado pelo convite. Pô, Léo, mano, tu é o lateral raiz, né, irmão? Tu, pô, começou, eu lembro muito bem do seu início. Mas eu quero saber um pouquinho atrás, mano. De onde tu é aqui no Rio de Janeiro? Qual é da parada? Como é que você começou Vila a jogar futebol? Eu sou da Vila Kennedy. Vila Kennedy, cara. Sabia, aquele não. Bairro fresquinho ali, em Bangu, ali, né? Eu sou nascido e criado na Vila Kennedy. Muito futebol de rua. Muito futebol de rua. Arrancava o tampão do dedo aí direto. Mas dali que surgiu a paixão pela bola, né, cara? Meu pai jogava também, mas nunca foi jogador profissional. E eu sempre segui meu pai ali nos campos da Vila Kennedy. E comecei a gostar até que... Um certo momento aí, apareceu um amigo que falou, pô, tem que levar esse moleque pra fazer um teste. Aí onde eu fui parar? Lá na Gávea. Com 9 anos eu cheguei lá. 9 anos? Aí e fiquei pô, do 9 aos 12 anos. A galera que não é do Rio, mano, é um mundo de distância, né? Ah, vai, fala aí. Quantos ônibus? É longe, cara. Mano. Tinha que vir da Vila Kennedy aí pra Leopoldina, da Leopoldina pegar outro. Mas valeu a pena, cara. Caraca, não, maneiro. Não tenho, assim... É, lógico que toda dificuldade todo mundo tem, né? Família humilde, família simples. Mas eu sabia o que eu queria. E aí, graças a Deus, o apoio dos meus pais foram também muito importante, né? Incentivar o meu sonho de ser um dia um jogador de futebol, conseguir chegar. E eu falo assim, pra todo mundo, eu cheguei lá com 9 anos. O Pinheiro já era chefe da segurança e ele tá lá até hoje. Até hoje, mano. É um abraço pro Pinheiro, né, mano. Pinheiro na segurança, Beria, massagista. É uma galera firme no Flamengo. Montanha, porra, os caras tudo. Montanha. Os caras me pegaram moleque, aí depois eu virei jogador profissional, parei. Jogou 10 anos, mano. 10 anos, os caras ainda continuam lá. Aquela foto clássica que apareceu depois, já quando você tava no Flamengo. Você com o Zico, não sei, então, 87. Aquilo ali, eu tava. Era nessa fase na que você escolinha, tava. Era molequinho, né, mano? 9 anos ali. Eu era mascote, né? Eu entrava em campo direto com os jogadores.
Era maneiro pra caramba. Pô, e vi esses caras, mano, né, pô? Mano, tá doido. Aquele time de 87, pô. Pô, virar amigo do Zico. Olha, futebol é muito doido, né? Mas foi assim que só o futebol mesmo pra te proporcionar. Assim, é. Zico, Jorginho, entrava em campo Bebeto, que foi o meu maior ídolo, assim, no futebol. É o Bebeto, cara? É o Bebeto. Cara. Teve aqui, pô, depois eu chorei, mano, que eu entrevistei o Bebeto. Bebeto, Bebeto. Minha ídolo. Aquele ali, pra caralho, né, mano? Pô, só queria entrar em campo com ele, assim, direto. 90% dos jogos que eu ia do Flamengo, eu só queria entrar com ele. É mesmo, mano? Eu gosto muito dele, cara. Caraca. Muito. É, não tem noção, Bebetinho era tipo um Gabigol. É isso aí, mano. Copa União. É. A dependência dele fazia gol, irmão. A gente ficava ali, pô, Bebeto e, né, drible, aquelas coisas. Assim, então a gente... Pô, eu gostava demais. Pô, que maneiro isso, mano. E assim, tu lembra dessa época que tu... Porque essa foto viralizou, né? É. Essa foto foi uma parada. Até viralizou antes de existir o termo viralizar, né? E ela veio aparecer com o Léo jogando no Flamengo, que antes nunca ninguém mostrou, né? E tu era muito Flamengo, assim. E tu sempre lembra a primeira vez que tu entrou, assim, no Maracanã, assim? Ah, não lembro a primeira vez, não, mas... Mas tu lembra a sensação, assim? Pô, cara, é... Porque a gente, antigamente, era um Maracanã antigo, né? E a gente entrava ali do lado do vestiário, em frente ao vestiário, assim, tinha um minicampo que os caras aqueciam, a gente ficava ali, lembro que eu ficava ali na porta e tal, olhando os caras. Pô, mas era uma sensação, assim, pô, muito louca, assim, depois entrar em campo, aquela torcida e tal, de mãos dadas com os jogadores. Aí depois tu viver isso, né, com outras crianças, tu fazer o que tu era... pequeno. Então, assim, cara, o futebol te proporciona umas coisas, assim, inexplicáveis. Caraca, muito maneiro. O Flamengo me proporcionou isso, né, cara? Sim. Então, assim, porra, eu fico muito feliz. Cara, muito legal. Aí a história do Léo, eu não sabia que o Léo, por exemplo, era da VK, da Vila Kennedy, né, meu parceiro? É. Agora, eu queria saber de você, assim, teve alguma dificuldade na infância, assim, ou não? Nunca faltou nada? Não, assim, meu pai, graças a Deus, nunca deixou faltar nada. Mas a gente sempre teve muita dificuldade, né? Com alimentação, essas coisas. E muitas das vezes, assim, meu pai tinha que... meu pai era lanterneiro e minha mãe fazia bolo pra fora. Então, muitas das vezes, não tinha dinheiro da passagem. Aí sempre tinha que pedir um amigo. Ou o amigo emprestava, ou ia de carona. Até pra ir pra treinar, não, mesmo. Não, pra ir treinar. Meu pai nunca deixou eu faltar treino, cara. Meu pai, assim, sempre foi meu maior incentivador, assim. E eu ali, né, lutando por um espaço, pra ter uma carreira. E graças a Deus, fui construindo, fui conseguindo. Mas foi tudo passo a passo, cara. Assim, foi muito difícil chegar, né? Uhum. Porque, às vezes, o pessoal pensa que é só colocar lá e pronto. Mas envolve muita coisa, né, cara? A base familiar, né, é muito importante, né? Na base, assim, quando você ainda é muito jovem. Eu sempre tive meus pais que sempre me incentivaram muito. Então, acho que isso foi um dos combustíveis para que eu, assim, também não desistisse, né, em alguma dificuldade que eu tivesse nas categorias de base. Não, pô, isso é muito legal e a galera vê um cara tão bem sucedido como você, né, cara? 10 anos de Flamengo, capitão, campeão da Libertadores no Grêmio e tudo mais. Aí a galera olha assim, ah, não, pô, Léo Moura, mano, parece que tu nasceu rico, né, irmão? Tá loucura. Eu acho por isso que aqui no Chá a gente tem que falar do início, não, lá. Porque, mano, a vida da correria, né? Pra caramba, mano. Não, a gente... Acho que com toda a profissão, o início é sempre muito difícil, né? Lógico que depois você vai conquistando, você vai, né, pegando um pouco mais de bagagem. Mas, assim, eu sempre fui um cara que lutei muito, sempre fui um cara muito simples, muito humilde, nunca me desfiz de ninguém, né? Sempre tratei bem todo mundo da mesma forma. Então, acho que isso também ajuda, né, as pessoas te olharem com, né, de um jeito diferente, passarem a admirar você como pessoa. Eu sei que, às vezes, muita gente que não me conhece, pô, acha que é, pô, Léo Marrento, mas depois que conhece, o cara, pô, que é isso, tinha uma imagem. Isso eu já ouvi de vários relatos de pessoas, assim, que... Porque eu sou muito fechado, né, cara? Eu sou um cara muito calado, muito na minha, assim. E, às vezes, as pessoas acham que é por ser Marrento, mas não. Mas é o meu jeito mesmo. Eu falo pouco, observo muito. Então, assim, tive, lógico, grandes pessoas que me ajudaram ao longo da minha carreira, porque não foi fácil, né? Até chegar ali o profissional, com uma carreira, assim, foi uma base muito difícil, né? Pô, nunca ter sido titular nos anos que eu tive ali no Botafogo, nas categorias de base, só fui ser titular no meu último ano. Então, nem por isso eu deixei de continuar, de acreditar. Eu sabia do meu potencial. Nunca pensou em desistir? Nunca pensei em desistir. Eu sabia que uma hora ia chegar a minha oportunidade. E aí, quando chegasse, eu tinha que estar preparado. Muitos daqueles que jogavam na época e eu era reserva, não chegaram. E eu que estava ali no banco esperando minha oportunidade, cheguei. Então, assim, o futebol é isso, cara. Nem sempre aquele que está jogando ali é o que vai chegar, né? A gente torce para que os caras
né, tem uma vida bem-sucedida, mas o futebol, infelizmente, acontece isso. O Felipe Maestro, no Felipe Lateral, teve aqui, aí ele falou exatamente isso, brincando na história do Felipe com o Bill, né? Aí ele disse que brincava pros caras, ó, vocês já jogavam na base, eu era banco, vocês gastaram futebol na base, mas eu guardei pro profissional. É isso aí, é mais ou menos isso. Jogaram pra caramba na base, seleção. Mais ou menos isso, então. Eu guardei o meu pro profissional. Acho que é o momento certo, e Deus também escolhe, né, cara? Sim. Lógico que a gente pede pra que escolha o máximo de amigos e tal que você faz ali, mas é aquilo que eu falo. Vai chegando no final da base ali, vai afunilando, né? O funil vai ficando mais estreito, como sim, a gente fala, né? E graças a Deus consegui passar ali e depois que tu passa, a dificuldade ainda é maior, porque aí tu virou profissional, é mais responsabilidade. Sim. Aí tem que jogar mais, tem que sempre estar provando. É. Mas eu lembro de você subindo no Botafogo, não sei por que eu lembro dele subindo no Botafogo. Ah, você acompanhava, você é um jornalista, né? Um fã do esporte, você acompanhava o cara do Rio, você acompanhava o Flamengo, Botafogo, Fluminense. Exatamente. Né? Eu lembro você subindo no Botafogo e subindo muito bem já, cara. Você aparece, sim, como aquele lateral que, mano, servia muito centroavante, assim. Assim, quando eu chego ali no Botafogo, cara, imagina o momento, não, né? Não, é assim, é aquela coisa de acreditar também na pessoa que tá te dando a direção. E um desses caras foi o Paulo, né? Eu cheguei muito novo ali, quando eu voltei de fora, voltei da Holanda ali pro Botafogo, só tinha cara experiente naquele Botafogo, cara. Eu era moleque. Então, assim, eu falei, caraca, meu irmão, eu tenho que fazer o meu melhor aqui pra conquistar, né, o meu espaço e tal. E aí, quando o Paulo chega, eu jogava de ala e jogava de meia. Né? E aí, quando ele chega, ele chegou pra mim e falou assim, teve um dia que ele chegou pra mim e falou assim, ô Léo, você já jogou de lateral? Aí eu falei, não, joguei de ala quando eu tava na... Ele falou assim, eu vou te colocar de lateral. Aí eu, pô, lateral? E assim, eu sempre gostei de jogar por dentro, né? Sempre fui um cara que gostava de jogar por dentro. E aí ele falou, não, cara, sabe por quê? Você tem todas as valências de ser um grande lateral. Você pode ser um grande lateral. Se você for nessa linha da lateral direita, tu vai ser um dos maiores laterais do futebol brasileiro. Desse jeito. Alto óleo, mano. Eu falei, caraca, cara. Aí ele falou, vamos? Aí eu falei, vamos. Ele falou, não, vamos fazer um teste. Eu vou... Ele jogava com três zagueiros, né, em alguns momentos assim. E aí, como eu fui me adaptando bem ali, ele falou, essa é a tua posição. Lateral direito. Vai na lateral direita. Cara, não deu outra. Aí eu comecei a gostar da posição... Cara, depois não consegui mais sair. Pô, eu não sabia disso. Então, até ali, você não jogava de lateral. Não, eu jogava, né? Mas eu gostava mais de jogar por dentro, como meia. Eu sempre fui um cara, assim, de gostar de criar jogada pros caras. Então, quando ele me coloca ali pra lateral, assim... Muda, né? Ele viu que eu poderia ali, pela lateral, fazer o que eu fazia já no meio, mas é que eu tinha também... Tinha mais espaço, talvez. E também eu tinha... A lateral, cara, eu falo pros caras, tu tem 3 ou 4 opções, irmão. O cara fala, pô, tá maluco? Jogar de lateral, tem que ficar correndo atrás dos outros. Cara, mas é uma posição, pra mim, assim, que eu vejo hoje, é uma posição mais fácil. Porque eu vou te dar um exemplo. O goleiro sai a bola contigo, certo? Uhum. Você tá de frente pro campo, você tá vendo o campo todo. Você tem aqui na paralela, tem por dentro, você tem aqui pra alguém trás. Alguém vai encostar você tem... com você. Você tem 4 opções, irmão. É. Agora, no meio, quando tu pega, fala aí. Não, os caras já vêm atropelando. Se tu não pensar rápido... Não... Muitas vezes de costas, muitas né? vezes de costas. Então, assim, pô, lateral, aí eu tinha facilidade de sair por dentro. Veloz, eu tinha facilidade, né? do passe. Veloz. Eu falei, cara, vou e aprimorar isso aqui. Também com tranquilidade. É. Você sempre foi uma cara magrinha. Magrinho, né? Não tinha dificuldade pra ir e voltar. Falei, pô, vou pegar essa dica do homem aí e vou embora. Cara, e maneiro assim, você... Ui, cara. Tem autório caras... Autório é foda, autório é pica. É isso que eu ia falar. Cara, uma cabeça, né, meu irmão? De enxergar esse potencial, assim, você. Toda vez que eu vejo ele, pode ser onde for, irmão. Eu vou lá e agradeço toda vez. Porque, pô, o cara mudou a minha história, irmão. Mudou a minha vida. Às vezes você ficava ali naquela que você tava? É, se eu ficasse ali no meio, tipo assim, a concorrência é muito grande, né? E tu sabe que vários meses aí, porra, jogava pra caraca e não conseguiu chegar. Sim. E eu fui ali, né, pela lateral ali, pela beiradinha e fui embora. Eu lembro que, assim, a trajetória do Léo, quando ele volta e joga no Botafogo... Aí fui pro Vasco depois. Vasco... E a passagem pelo Fluminense, não, você sai pro, e volta, não, né? Não, eu fui pro Vasco, que o Romário me levou pro Vasco. Sim. Aí depois eu fui pro Palmeiras. Aí do Palmeiras eu fui pro São Paulo. Opa, é isso. Aí o Romário me traz pro Fluminense de novo. Aí do Fluminense eu fui pro Braga.
Falei, porra, pronto, agora eu vou dar umas friadas aqui, vou dar uma sossegada aqui e tal. Portugal, tranquilo. Aí o Flamengo vende o Ibson e me traz. Caraca, pode crer. Mas essa relação do Romário, né? Foram duas vezes, cara. Foram duas vezes. A primeira eu nem acreditei quando ele falou, e aí, bora lá pro Vasco, quer jogar comigo? Eu falei, caralho, meu irmão. Mas tu já conhecia ele? Não conhecia, cara. Foi numa pelada de fim de ano, lá na quadra do Salgueiro. Porque do lado tinha um campo na ali. Na quadra do Salgueiro? É, do lado da quadra do Salgueiro ali. Tem ainda um... Tem ali um society agora. Então, mas na época era terrão. Caraca, mano. E aí eu vim lá de Niterói, irmão. O cara me chamou. É o Lúcio, que era um amigo do Romário, um policial na época. Porra, me convidou. Pô, vim lá de Niterói, morava lá em Cambuins. Aí vim, uhum, né, pra jogar. Aí comecei a jogar, pá, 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 no time dele. Passo toda hora pro baixinho, baixinho só. Aí o baixinho já voou? Achei o novo chuchuzinho aqui. Ele não é bobo aqui, nem nada, né? Só pifando o homem. Acabou a pelada, ele, pô, me chamou na hora. Falou, tu tá jogando onde? Eu falei, pô, tô lá no Botafogo e tal. Eu vim da Holanda, aí contei mais ou menos a minha história pra ele, assim, rápido. Aí falou, tu quer ir jogar comigo lá no Vasco? Eu falei, porra, quero. Falou, então me dá o telefone do teu empresário aí, que amanhã o Eurico vai ligar pra ele. Cara assim, jeito, mano? No outro dia... Caralho, que foda, mano. Ligou, acertou, eu fui pra lá, irmão. Era, olha só, a pelada no... na quadra do Salgueiro. É doideira. No terrão, né? Maluquice. Cruza, assim, linha, né? Parada que cara, não que dá tu foi pra... jogar com rola, você já é profissional pra caralho, assim. Eu já tinha jogado no Botafogo, então, né? Já tinha feito uma temporada ali no Botafogo, e aí eu... E o baixo, mano? Falei, cara, vamos... Bora, vamos estar junto aí. Eu fui pra lá com ele, cara. Isso é 2002 eu fui pro Vasco. Aí a partir dali, cara, que eu comecei assim a ser mais conhecido, né? Porra, tô jogando com o Romário. Toda hora passe pro Romário. Romário gol. Romário dando moral, falando. Aí o pessoal começou a já me ver com... Falando, pô, tá surgindo aí um... Lateral. Um lateral. Aí foi... Tanto é que aí o Luxemburgo me levou pro Palmeiras. O Romário saiu, foi pra fora... Não sei se foi pro Catar, Estados Unidos, alguma coisa assim, nessa época. E aí o Luxemburgo foi e me levou pro Palmeiras. Aí cheguei lá, era o Arce, que era o lateral. Porra! Falei, cheguei em 2002 ainda? 2002. Foi um ano ruim pro Palmeiras. Foi um ano ruim pro Palmeiras. Mas o time que tinha ali, irmão, não era time Dodô, pra cair. Né? Não era. Era Nenê, Dodô, Munhoz, Pedrinho... Pô, não, era time Zinho assim, tava, eu acho. Zinho. Era Nenê, não, era Dodô, Marcos. Não, era time Marcos no gol. A zaga era Alexandre e o César, um que tinha jogado na Portuguesa. Sim, na Portuguesa. Ah, irmão, time era muito bom. Time era muito bom. E aí, o que, que ele fez? Aí ele me colocou na lateral e jogou o Arce pra dentro. Sim. Foi, irmão, mas eu aprendi muito com esse cara também. Porra. Caraca, irmão, pegava as dicas dele, ele sempre falava como é que, né, a hora que chegava no fundo, o que, que tinha que o fazer. O Arce. Virou treinador, né? Da onde que tinha que cruzar, assim... Ele batia pra caralho na bola. Tá maluco. Né? Igual aquele cara ali, eu nunca vi, irmão. O cara era... E aí eu fui pro Palmeiras, aí foi essa história. Que aí depois eu vou pro São Paulo com o Osvaldo. Osvaldo me leva pro São Paulo. Aí, pô, o time de São Paulo também era timaço. Kaká, Luiz Fabiano, Reinaldo, Júlio Batista, Maldonado. Bom, né, assim, graças a Deus, eu também só fui em time bom. É um time de São Paulo ainda de 2002 também? Já 2003. 2003. Nós perdemos a final pro Corinthians com o gol do Gil. Uhum. Ah, é. 2003. É. Paulista. Mas era time máximo. Pô, tu olhava os caras assim... Era fácil de jogar com os caras. Só Ricardinho, você tá... Ricardinho, né? Pô, era timaço. Só falando de uma porrada de jogador foda, e você, ainda depois, a gente vai adiantar na carreira, você também jogou com mais jogadores foda. Mas esse início de carreira aí, você falou, mano, você encontrou o Romário na pelada, ele foi, pô, é o Rico que vai te ligar aí. Aí tu vai pro Vasco. Meu irmão, e você achava o Romário, assim, é completamente diferente dos caras que tu... Muito. Jogou. Disparado. Não, é surreal, irmão. Inacreditável. É inacreditável. Gerou o Romário, né? Pensa muito na frente. Pra finalizar, pra se colocar... Assim, coisas que eu não tinha, assim, não tinha noção, né? E que ele comentava, assim, ele falava, porra, eu nunca saio pros lados do campo. Se tu reparar, ele fica de uma trave a outra, é o que ele falava. Uhum. Aí eu pergunto, mas por que que tu faz isso? Ele, porque onde eu virar, se eu chutar, a bola vai no gol, irmão. Pode ser gol, o goleiro vai defender, mas se eu tiver do lado, o que que eu vou fazer? Vai ter que vai ter que driblar um, dois, três, e ele ali não. Vai ter que entortar o Amaralzinho como ele fez, né? É, a vez a bola, mas tá dentro da área, é uma outra parada.
Então, assim, era a coisa que ele falava e eu ficava percebendo, eu falava, é verdade mesmo, cara. O cara tá sempre ali na direção do gol, irmão. Ou eu pegava de primeira, ou dominava e batia. Então, assim, essas coisas é cara que é craque, que é diferente. Pra achar era fácil, pô, né? Pô, pra achar era fácil. Colocação era absurda. Não, era combinado já, irmão. Ó, vai na linha de fundo, eu vou ameaçar que eu vou na frente e vou dar o passe pra trás. Era batata, irmão. Lembra que o Atiço falou essa porra, né? Não, era batata. O Atiço queria bater no gol, aí o Romário chamou ele no canto, o moleque. Pô. Cara, duas que tu chegar, três, vou vem em mim. Depois tu pensa em chutar. Mas eu... O meu pensamento era logo ele, irmão. Eu vou dar nele primeiro. Vou dar uma, vou dar duas, vou dar três. Irmão, uma ele vai fazer. E eu fazia isso. Tipo, ia no fundo, ele, ó, vou ameaçar que eu vou correr, o zagueiro vai. É automático do zagueiro. O atacante vai puxar no primeiro, o zagueiro ia, ele dava o passo pra trás, eu cavado, pra trás. Aí comecei a consagrar o homem e ficou fácil. Não, e tinha presente, não, pra dar o passo pro cara? Não, tinha. Lógico que tinha. Pô, uma vez eu encontrei. Lógico que tinha. Eu encontrei, não. Era cenzinho por gol, filho. Aí, isso em 2002? 2002. Pô, tá valendo quentinho de hoje. Cenzinho de 2002? Não, sem contar a moral também com o homem, né? Toda hora o homem vinha, apontava e... Porra, pô, tá maluco. Pô, uma vez eu encontrei vocês na Nut. Na Nut, não. Na Nut. Romário, eu encontrei hip hop, porra, que tinha no centro. Six. Six Club. No andar do hip hop ali. Ia muito ali. Aí tava você, o Romário, uma galera. Pô, ficava ali tranquilão no cantinho. Show do Jarrulho, tá ligado? Era DJ, pode ser teu amigo que tiver tá tocando. DJ Sadam. Podia ser o Sadam, o Romário era parceiro do Sadam. Beleza. O Romário se amarrava uns passinhos, né, pô? Até hoje. Mas aí a galera assim, pô, o Léo Moura, o Romário. Ele me chamava direto. Entrou no bonde do baixo, um abraço. Esquece. Ele abraçou e já era. É, né? Isso na carreira do... Acho que a galera não tem noção, assim, hoje em dia, porque mudou o perfil, né, tudo mais. Mas, assim, pra essa geração, pra... Quando o Romário... Pra galera, assim, quando o Romário resolve vir jogar no Brasil, é como se, pô... Na verdade, eu ia falar o Neymar, não. É como se o Messi viesse jogar no Brasil. Era o melhor jogador do mundo. Uma coisa que é até bom, assim, deixar claro que nunca era próximo de jogo, assim. Assim, ah, não, cara, não era. Ele sempre foi muito profissional... Com relação a essa parada, assim, de chamar a gente, que era mais novo, entendeu? Uhum. Sempre assim, pô, depois do jogo, bora. Sim. Entendeu? Então, isso é maneiro. Não, tinha parada que ele não bebia também, não. Não, não, não. Essa parada é verdade, mesmo. É verdade. Nunca. Esse geral, o Romário tava com refri, refri. Ele era assim, eu também nunca bebi. Então, assim... Nunca. Caraca, mano. Bebida alcoólica, zero. Falou o alcoólatra. Vocês conseguem. Não, bebida alcoólica, zero. Gostava de sair e tal, pô, na noite, assim, mas... Zero bebida. Nunca... É pra vocês que são atletas, pô, perfeito. Conseguir casar isso, né? E curtir. Então, acho que, nem cigarro acho que esse também, tempo, nada. Esse tempo também de longevidade também, isso ajuda muito, né, lógico, cara? Bebida alcoólica, essas coisas, se tu não... É o que eu falo hoje, se der pra não beber, é melhor ainda, cara. Quem gosta, tudo bem, mas... Pro atleta, pro cara ser atleta mesmo, ainda mais hoje em dia, véio, que o futebol tá, né, tão competitivo que era antes, pô. O cara tem que correr 15 km, irmão, caraca. O cara hoje, pra perder a noite de sono, é complicado, irmão. Porque hoje o futebol tá muito acelerado. Se tu, um pouquinho que tu der um, os caras passam por cima. E assim, acelerada já é. Hoje cai entre nós, né? Se o cara abdicar disso aí por 10 aninhos de carreira, depois ele vai nada. Se for um bom jogador, se for um cara de nível, assim, vai brincar depois de parar. E às vezes os cara também não pensam assim, né? Abdica um pouco, né? 10 anos aí. Depois a vida vai continuar, irmão. Caraca, vai poder fazer. Tu vai poder fazer as coisas que tu gosta de fazer. Pô, na noite, quem gosta de beber, Mas às vezes os caras querem fazer tudo de um... Junto, né? Junto. Aí é impossível. Tem alguma resenha do baixo? Ou pode ser na noite, pode ser no campo. Ou uma parada que ele... Porque ele fala muito, pô, sou foda, vou fazer, vou lá, vou acontecer. E fazia mesmo, né? Tem alguma resenha assim? Assim, cara, ele, quando a gente ia pros jogos assim, ele falava, ó, hoje vou resolver. Caralho, meu irmão. E chegava lá, o cara... Pimba. Pode dar em mim que eu vou resolver. Pode jogar. E os caras, pô, não, Léo, tem hora que tem que dar pra... Cara, dá pra outro, que é? Tá maluco. Bola pra outro, tá maluco. O homem pediu, filho, eu vou... E resolvi, irmão. Resolvi. Era assim, era uma parada... Era assim mesmo, né? Era uma parada assim que o cara falou, pô, hoje eu vou meter dois, aí... Dois.
sabe, tu olhava assim, tu, cara, o cara tem tanta convicção do que vai parecer simples assim, né? Tu falar que vou fazer dois gols. Cara, fazer gol é difícil pra caraca, irmão. O Romário, né? Parecia fácil. Parecia fácil. Parecia fácil. Tinha essa situação. Só dar um recado pra galera. Like na live. Like. Voadora no peito do like. Galera já mandando superchat. Já vou fazer aqui as perguntas pro Léo, beleza? Like na live, mandou superchat, é prioridade, mano. Cara, essa resenha aqui da... Pelada no Salgueiro. Pro Vasco da Gama é braba demais, irmão. Ué, tá maluco. Como é que as coisas acontecem no futebol, na vida, né? É a oportunidade, oportunidade. Né, foi dada e ele aproveitou e encheu. Quer dizer o quê? Vai lá, Betão. Se esse, isso que o Léo falou, né, de do Romário falar que vai fazer gol e tudo mais, eu tava vendo esses dias, até no Instagram, uma entrevista do Pepe Guardiola, com alguma galera da Itália, ele tava falando italiano. E aí entrou o papo de atacante que você trabalhou, que você treinou, ele falou do Romário, né? Ele falou, o Guardiola é um cara é louco pelo Romário, né? Viveu com conheceu o Romário do Barcelona. Né? Aí falou assim, cara, coisa impressionante, ele falou nessa entrevista. Se eu olhava no vestiário, se o Romário tivesse, sabe, inquieto, pra cima e pra baixo, o outro falava, vai ter gol. Agora, quando ele estivesse naquele canto dele lá, meio emburrado, calado, aí era estranho. E assim, ele percebia isso. Na tua convivência com o Romário, tinha algum comportamento? Os caras falavam, quando o Pelé dormia, babou. Vai ter culpa, cara. Quando o Pelé não dormia, não sei. Não, era mais ou menos desse jeito, assim. Era no vestiário, quando tu via que ele cobrando muito já antes do jogo, entendeu? Ó, bora, não sei o quê e tal. Aí, às vezes, ele tava mais... Tipo assim, hoje não vai vir tanto esporro. Ele dá esporro pra caralho, irmão. Tá maluco, o zagueiro sofria pra caralho com ele. Porque assim, às vezes, a zaga ali, na época do Vasco, era o Géder e o João Carlos. Sim. E às vezes, tipo assim, os caras pressionavam, irmão. O zagueiro, naturalmente... Quebra. Irmão, ele saía lá da frente, irmão, e vinha correndo. Porra, já falei, meu irmão, que não tem que dar chutão. Como é que tu vai dar chutão pra mim? Não sei... Olha o meu tamanho pros caras, sai jogando. O Géder falava, não, baixo, não dá pra sair jogando, não dá o caramba, meu irmão, tem que sair jogando, não pode dar. Então, assim, os caras ficavam meio com receio. E eram dois zagueiros meio assim, eu posso falar, meio, né? Não, assim... Era mais de chutão mesmo. Mais de chute, os caras pressionavam, os caras... Se apertar, peidou, um pouco mais de técnica do que o Géder. O Géder era o zagueiro aquele mais de força, né? Então, assim, quando os caras apertavam, porra, ele ficava maluco. Quebrava por baixo, não dá. Meu irmão, tem que dar no meu pé, a bola tem que vir no meu pé aí. E aí os caras se adaptavam a ele, né, cara? Então, tipo, os caras que jogavam ali no meio, Felipe, Léo Lima. Porra. Aí do lado jogava o Euler. Então, assim, tinha que se adaptar a ele. Sim. Se metesse bola boa pra ele, irmão, ou era perigo de gol, ou era gol. Com o Romário? Com o Romário não tinha brincadeira. Não tinha brincadeira. Vamos avançar um pouquinho na história, porque daqui a pouco a gente volta no Palmeiras, no São Paulo e tudo mais. Mas aí tu já explicou como tu chega ao Flamengo. Tava em Portugal e tudo mais. Isso. O Flamengo vende o Ibson, né? Isso. E aí tu... Foi pro Porto. Foi através do pai do Ibson, cara. Pai do Ibson que falou que os caras do Flamengo tem que levar ele, não sei o que. Os caras me trouxeram. Ah, é? Foi o pai do Ibson que ajudou, o seu Laís. Caramba, por que já também? Não, porque ele já me conhecia, assim, né? Eu era do mesmo escritório do Ibson. Aí ele falou pros caras, leva, que a gente tá precisando, leva, que a gente tá precisando. Os caras compraram a ideia e me trouxeram. Pô, e aí é muito foda, porque você falou da sua paixão de moleque, você começou na base também no Flamengo, pô, o mundo deu uma volta gigantesca, e aí tu finalmente chegou a jogar no seu time de coração, mano. E foi aonde ele estabilizou a carreira, né? Ah. E como ele disse aqui, ele pipocou, tava pingando nos clubes, e no Flamengo ele consegue... O que é, assim, jogar no seu time de coração e ter importância quando quando eu recebi a notícia que tava... Pô, felicidade enorme, né, irmão? Pô, realização de um sonho pra família também. Minha família, pô, toda flamenguista. E aí tá podendo realizar esse sonho de infância de, pô... Há uns anos atrás eu tava entrando de mascote. Depois tá podendo vestir a camisa do Flamengo. Então, assim, foi um momento, pô, inesquecível pra mim, assim. Caraca, a hora que eu cheguei na Gávea ali, pô, treinar pela primeira vez como profissional ali no Flamengo, de volta e tal. Relembrar, né, quando eu ia, até hoje tem o campinho ali do lado, agora hoje é sintético, mas antes era campinho de barro, e tu falar, caraca, eu tava aqui com 9 anos aos 12 anos, agora eu tô aqui como profissional, então,
filme que passa, assim. Caralho, espetacular. Espetacular. É, e aí tu começa a sua carreira no Flamengo, pô, mano, 10 anos jogando no lugar, né? É, mas já chego numa fogueira, né, irmão? Não é assim, então, não. Conta aí. 2005. É que os caras falam assim, pô, Léo Moura, 10 anos de Flamengo, campeão de tudo. É. Mas já cheguei já com a pressão já na... O ano de 2005 ali foi muito complicado, né, cara? É o ano que o Flamengo foge do rebaixamento na última rodada. É. Pô, o primeiro jogo da sequência que tinha 9, eram 9 jogos, alguns, né, pra explicar o pessoal, eram 9 jogos, não podia perder nenhum. Nenhum. É, nenhum. Nenhum, não podia perder, irmão. Caiu. Caiu. É, isso aí. Aí a matemática era, tinha que ganhar 7 e ter 2 empates, mais ou menos. Isso. Primeiro jogo, Caxias do Sul, Juventude, à noite. Caraca. Frio do caralho. Caraca, meu irmão, e aí? Josafá no comando, irmão, de ataque. Josafá. Os caras já de início já meteram 2-0. 2-0. Caralho. Não tinha aquele Rodrigo irmão. Grau? Não tinha um grau? Tinha. Rodrigo tinha. Grau, né? Falei, irmão, azedou. Mano, azedar. 2-0 os caras. E ali pra jogar era muito difícil, irmão. Pô, os caras te imprensavam ali, não deixava tu jogar. A pressão era muito grande. Aí a gente consegue fazer 2-1. Aí vai pro intervalo. Aí o Joel falou, ó... A gente só tem 45 minutos pra salvar. Caralho, irmão. Aí ele até ele usa um ditado assim, é calça de veludo ou bunda de fora? Vamos pra cima. Vamos pra cima, não vamos tem. Atacar os caras. Pra cima dos caras. Pra cima e tal. Eu falei, cara, vambora. Papai, começamos melhor no jogo e tal, tal. Aí a gente consegue o gol de empate. Caralho, mano. Falei, pô, empatou, irmão. Já tá, eu pensando no jogo, já tá naquela sequência dos dois empates. Os dois empates, um tá aqui. É, vamos segurar, acabou, pô. Passamos, aí viemos pro jogo em casa. Não, aí saímos dali, Palmeiras. Lá no parque, irmão. Porra! Falei, caraca, meu irmão, e agora? Não pode perder. Não pode perder, irmão. Era jogo, todo jogo assim, não pode perder, não pode perder. Caralho, irmão. E aí... Foi do Tigre, né? O gol do El Tigre. O El Tigre tira assim, chuta, o Marcos cai assim, a bola bate, quica assim e passa por cima da mão dele. Pô, ganhamos aquele jogo, eu falei. Depois até brinquei com o Marco, eu falei, pô, tu me ajudou, tu não sabe o quanto. Né, com aquele gol ali. Errando um pouquinho o tempo ali, né? Caraca, aí depois a gente vem, pega o Paraná aqui, aí. Não, pega. Acho que o Curitiba, né? Curitiba, acho que na. Foi até na. Na Arena. Arena, né? Foi 3, né? Petrobras, né? Pô, esse jogo aí, o Curitiba chora pra caramba até hoje, aquele jogo. Vocês não lembram o que se é pênalti? Mas o que o Curitiba até hoje lembra aquele jogo. Fala, gente! E aí, mas só cara... falando pra molecada, olha o contexto pra galera que vive o Flamengo hoje, né? O contexto. Flamengo, em 9 jogos, não podia perder um se não caía. Se não caía. Estava jogando na Arena Petrobras, que é lá no Chile Português. Tava... Que foi o... Como é que chamava depois? Que o Flamengo reformou lá, virou o quê? Ilha do Urubu. Ilha do Urubu, mas não era a Ilha do Urubu. Não. Era o... E o campo também não era essa maravilha, tá? Só pra deixar... Né? Que mancada tubulares. Só pra deixar claro, não era tão simples não jogar ali também não. Chutava a bola pra frente, a bola voltava, irmão. Por causa do vento, ali perto do aeroporto. Porque lá é o estádio dos ventos uivantes. O Birajara fez um gol de goleiro batendo um tiro de meta pro Flamengo. Era um tiro de meta, o vento levou tanto que fez o gol. E aí a gente consegue assim, essa sequência, né? Uhum. E no último jogo, que foi aquele jogo contra o Paraná, que foi o gol do Obina. Acabou que salvou antecipado, né? Um jogo antes. O gol que salvou do nosso querido Etor. Que ao longo desse processo sofreu também, né? Sofreu demais. O Joel tava ali... brabo que tinha um McDonald's, sei lá, tinha um negócio em cima lá que ele ficava era engraçado comida. Demais que, às vezes, na ceia, né? Pô, botava aquela ceia bonita, né? Pô, bolo, tipo, pô, muita coisa gostosa, assim. Aí ele passava, olhava, e o Joel só parado, assim, na... Falava pra ele, só sente o cheiro. Você não pode comer nada disso. Pega o biscoito, ele lia o chá e leva pro quarto. Biscoito cara, e irmão, chá, caraca. É porque ele tinha tendência, né? Sim, Obina, tem né, engordar cara? Um tinha pouquinho, né? Parece que quando ele veio com a irmã, né? Os caras queriam descobrir por que o Obina não entra no peso. Ele descobriu, pô, tá com a irmã em casa, a irmã faz tudo. Carajé. Carajé. Ele brinca. Pô, ele brinca. Aí, eu sempre falava, mas Obina, você não pode, cara. Os caras sempre zoavam muito ele, né? É.
Eu e o Joel, quando falava isso na ceia ali, pô, os caras se mijavam de rir, cara. Era engraçado demais. Só e o biscoito, como é que é? Biscoito e chá, irmão. Um abraço. É, vai pro quarto. Pronto, sai daqui. Eu já passei por essa de só tem que pegar biscoito e chá e é brabo, hein, mano? Pô, eu tinha hambúrguer, eu fazia uns hambúrguer assim pequenininho, tinha pudim, pô. Cara, que maldade, cara. Mano, loucura pro Obino. E o Obino, ele veio do Al-Ittihad, né? Então imagina como é que ele veio fora de forma, né? Porque futebol... O Al-Ittihad é Arábia Saudita. É Arábia. Né? Pô, é aquele outro ritmo, treina né? Treina pouco, né, cara? Ele voltou... Meio pesadinho, aí, mas salvou a gente. Mas salvou, salvou o Mengão. Muitas vezes. Time grande não cai. Então... Não caiu por causa dele. Essa resenha, essa arrancada... Eu lembro que na época... quando acabava a temporada... Tinha aquele congresso do Parreira... Uhum. Puticom. E eu lembro que eu tava nesse, eu não lembro se tava pelo lance ou pela faculdade, sei lá. O Joel, porra, ele tinha, porra, nesse ano tinha o Klisman e o Filipão e o nome mais falado era o Joel. Salvou o Flamengo, Joel, Joel chega aqui horas. Aí eu lembro que o Andrade, que tava com vocês, né? Era o auxiliar permanente do Flamengo. Da casa. O Andrade, que nessa campanha, até chegar o Joel, na queda dos outros, ele assumiu alguns jogos. Sim, né? Sim, sim. O Andrade chega antes, aí todo mundo vai em cima do Andrade. Pô, Andrade, cadê o Joel? Bababá, o Joel tá vindo. E aí começaram a entrevistar o Joel, o Andrade. Aí o Andrade fala assim, não, o que a gente tem que agradecer muito é que o Kleber também voltou pra vice-presidência, né? Sim. Kleber Leite. Pô, depois que o Dr. Kleber assumiu a vice-presidência de futebol, as coisas começaram a andar, o juiz parou de errar contra a gente. Aí os caras assim, olhando assim um pro outro, assim, aí quando acabou a entrevista, o cara... Pô, André, tu viu o que tu falou, André? O que é? Pô, tu disse aí que, pô... Depois que o Kleber Leite assumiu, a arbitragem parou de errar contra vocês. Pô, eu falei isso mesmo, vamos refazer então. Aí já era, irmão, aí já falou. Mas acho que esse negócio da gente... Não foi nesse ano, foi no ano que a gente ganhou a Copa do Brasil. Aí foi no seguinte... Que o Kleber não deixa. A gente não. Já começou o ano com o Kleber vice-presidente, né? Mas a gente ficou. Teve que parar, não sei, os jogos. Mas na Copa deve ter sido, né? Copa de 2006, né? Foi 2006. Né? Teve Copa. Mas teve uma coisa que, assim, a gente não jogava no Maracanã, alguma coisa. Que parecia que alguém ali da diretoria tinha organizado pra poder não. Não sei se foi da Copa, alguma coisa assim. Teve obra no Maracanã, né? 2007, tanto que na final você vê que tem o setor fechado, né? Só em cima, tá só a arquibancada. Mas foi bom, cara, o Kleber também ter vindo, que o Kleber Leite, ele era um cara assim que tinha muita força. Exatamente, né? Assim, isso aí é indiscutível. Então, assim, e às vezes muitas coisas ali com o Flamengo, né? Kleber, a figura dele, assim, representava muita coisa. Imagina que até pra resolver lance de salário, correr atrás de dinheiro, tudo, né? Tudo. Mas era um momento difícil, irmão. Negócio de dinheiro, aquele ano ali, caraca. Ele atrasava 2 meses. Quanto tempo você já ficou sem receber no Flamengo, assim? 2 meses e meio. 2 meses sem receber. Até que tá... Não, porque aí... E se desse o terceiro? Não, isso que eu ia falar. Terceiro aí pode sair, né? Pode sair. O cara podia ir embora, entendeu? Então, assim, eles nunca deixavam completar 3. Aí, quando ia completar 3, pagava metade de 1. Mas em imagem? Aham. Uhum. Imagem ficou não, quando? Não, o meu era só na carteira, irmão. Eu nunca quis colocar imagem. Ah! Eu sempre colocava imagem. Teve um colega aí já ficou 7 de imagem. Tinha 9. Tinha gente que tinha muito, cara. É que na carteira, pra galera que não sabe, na carteira, se o jogador ficar 3 meses sem receber... Ele pode acionar... O salário da carteira, a ele CLT, pode né? acionar isso, a CLT e meter o pé do clube, né? Isso. Mas isso. Então o seu atrasava 2 meses e meio. Meio. E aí quando ia completar 3, o cara pagava metade de 1. Mas mesmo assim eu era feliz, irmão. Assim, eu tava jogando no Flamengo, então, mas muita gente que tá de fora não sabe. Tu falava pros caras assim, irmão, lá na Gávea só tinha um chuveiro quente. Os caras vão acreditar? Não, um chuveiro quente fecharam. Os caras vão acreditar? Na época, não. Os caras falavam, ah, pô, mentira, o Flamengo não era assim, não. Pô, irmão, quem tava ali que sabia da realidade. Entendeu? Mas nunca assim. Dá essas porrada coisas de pelo fora, chuveiro, então. De fora, fora de campo interfere dentro de campo. Sim, nunca. É. Mas tu falava pros caras, pô, irmão, ah, o Flamengo tá pagando, não. Tá pagando. Os caras tinham medo de vir pro Flamengo. Né? Pra tu chamar um amigo pra, pô, vem, cara, é bom aqui, pô, Flamengo. Tu... Os caras ficavam, pô, Léo, mas, pô, não vou receber. Não, vem que vale a pena pela camisa do Flamengo. Entendeu, irmão? Então, assim, os cara tinham receio de vestir a camisa do Flamengo. Treinar na Gávea também não era brincadeira, né? Tipo... Não, ali trânsito, pra quem morava, tipo, eu morava na Barra. Então, assim, não era fácil chegar ali. Não.
Mas isso era... Torcedor tinha acesso, né? É, torcedor com acesso pra caralho, cara. Igual o CT, né? É. Muito. Teve uma vez, eu tava até lembrando isso em casa outro dia, que eu tava falando com o Egídio aqui. Lembrando. Gidão teve aqui, nossa senhora. Uma, foi até perto de uma final aí que a torcida invadiu lá a Gávea. Tacou bomba. Tacou bomba. E o Fábio foi lá falar? Isso, Fábio Luciano. Tu tinha que ver esse dia. Esse dia foi sinistro. A gente tava jogando um rachão, não sei se o Egídio contou. Não, não. Primeira coisa que a gente chegava... Na Gávea ali pra treinar, sempre tinha muita segurança, né? Aí nesse dia a gente chegou, assim, não tinha muita segurança. Eu falei, pô, tem alguma coisa estranha, irmão. Os caras não estão aqui e tal. Beleza. Começamos a treinar, pá, pá, pá. Tamo lá no rachão, pá. Daqui a pouco, irmão. Queremos raça. Aí cada um olhou pro outro, assim. Irmão, daqui a pouco me estoura uma bomba no campo. No campo? Cara. Cabeção. Cabeção, né? Irmão, Boom. Na hora que estourou, tu tinha que ver o Egídio. Parecia cena de filme, ele pulou assim, saltou. Saltou e deu uma cambalhota, irmão. Os caras começaram... E daqui a pouco a torcida começou a vir. Caralho, aquela coisa de querer um raso, aquele bondão. Aí foi aquela coisa. Aí o Fábio Luciano foi lá, os caras... Pô, irmão, não dá, tem que jogar. Aquelas coisas, aquela pressão de torcida do Flamengo. Aí, o Fábio geral, ficou no meio dos caras. Ficou eu, Fábio, Juan, Bruno... Acho que foi esse. E o Y, acho. Ali a gente com os caras... Na né, grade, outros, né? É, na grade ali, os caras querendo invadir o campo. É. Calma, vamos sentar, vamos conversar e tal. Caralho. Mas os caras também, assim, sempre tiveram um respeito, assim, com a gente, assim, as lideranças. Os líderes né? ali, né? Aí a gente chamou, não, eu lembro cara, que, calma que vai... Porque a Clícia, lembra da Clícia? Ah, o porta que era do lance. Isso. Que é a irmã do Cássio. É, irmã do Cássio lateral. Ah, isso. Sim. Ela que faz o vídeo, a única pessoa que faz o vídeo da grade, que ela tava ali. É. Aí tava os caras chegaram, ela ficou. Vocês chegaram, ela ficou no meio com a câmera. Então tem essa imagem no YouTube. É. E assim, o que vocês falam, e assim, beleza. Fala pros caras assim. Cobrar tudo bem, mas porra, chegar com a bomba é sacanagem. Pô, irmão, eu tô, não, Léo, porra, Fábio, porra, mas... Depois desse episódio, irmão, era zoação atrás de zoação em cima do Egídio. Fala, pô, gente, os caras do filme tem que te contratar, irmão. Sabe dublê, quando explode uma bomba, o dublê pula assim, cara, foi ele dentro da... Pô, figuraça, cara. Deve ter sido na lateral, né? Pô, irmão, vai, mó loucura, os caras... E ele é engraçadão. E não, cara, tinha que fazer isso, tá maluco, e uma bomba estoura perto de mim e tal. Ele falando. O homem que esculachou o jardim do R10, né? Soltou-lhe uma bufa. Beleza, pô, Gidão que é... Figura. É figuraça. Figuraça, mas essa pressão... É, cara, a gente tá rindo aqui da situação. Mas é assim, não pode acontecer essa parada de invasão. A gente só tá mostrando o que era o Flamengo na época. É. Porque hoje a galera até protestou agora recentemente. É, fica aí na porta do CT. Porta do Ninho do Urubu, tudo não, mais. Antes, pô, não. Essa época, irmão... Antes o cara era aeroporto, invadia. E, é, pô, tá um ano antes, eu acho que você não tava. Que bateram no pai do Zinho. É, foi um ano antes. Um ano antes, né? Foi 2004. E a Júlio César entrou no meio. Sim, sim. Porra, foda. Não, e depois teve um episódio até com Elano e André Santos. Isso, já. Foi também no aeroporto. Já, 2014. Era, ali o Flamengo é pressão, irmão. O cara tem que... Eu vou falar, o cara tem que ter peito pra jogar. E sem receber em dia. E sem receber, ainda tinha... em dia, né? Hoje é, pô, lindo. Por isso que hoje a galera, às vezes, também dá uma loucura na torcida, porque tem isso, né? A galera cobra, assim. Tem uns memes na internet que é assim, pô... Eu quero meu Flamengo de volta, traz a salário. Não, mas eu falo assim, porque mas os caras aí ganham em dia. Eu falo sempre pros caras assim, irmão, não é qualquer um que joga no Flamengo, não que passa, mas que joga ali, que veste a camisa, que representa. E, cara, o cara joga no Flamengo ali, todo respeito, joga em qualquer outro clube depois. É, né? Bom, o Flamengo é nível máximo, o Flamengo é a escola máxima ali. É. O cara aguentou a pressão ali, jogou ali. O cara depois joga em outro clube. Tu vê agora, o time vem ganhando tudo. Lógico. O torcedor não quer perder nunca. É lógico. Mas aí passa por um momento ruim, pô. Não, parece que não que voltou nada. Naquele tempo que não ganhava nada. A galera vai em cima. Pô, já vi, assim, já muitos jogadores ali pedir pra ir embora, irmão. É. Não, vou embora, não quero ficar. Minha família não tá suportando isso, pressão, não sei o quê. Teve jogador, não vou falar o nome aqui, lógico, mas teve jogador que num jogo a gente jogando Atlético Paranaense Flamengo, lá na Arena da Baixada, e lá era foda pra jogar, irmão. Cara, era, Flamengo tinha muita dificuldade de jogar ali. Historicamente, tinha muita dificuldade, irmão. Os caras com aquela caveira na arquibancada ali era coisa de maluco, irmão. Olhava os caras com a cabeça na caveira assim, eu falava, caraca, que pressão, irmão. E aí, jogando ali, pô, os caras tinham um time massa, Dagoberto,
Eu lembro que tava Dagoberto, Washington. Irmão, o time dos caras era covardia. Covardia, assim. Pô, início do jogo, os caras já meteram 2-0. E assim, fora as ameaças, né? Aquela bola que passa perto da trave, goleiro tira. Eu falei, caraca, hoje vai ser fogo. E aí foi até com o Joel. Aí chegou no intervalo, já, ó, pô, vou precisar mudar. Vou ter que pôr alguém mais pra proteger. Aí o cara falou assim, não, pode me tirar. Pode me tirar. Eu olhei pro cara assim, eu falei, pode te tirar? Que isso, cara? Como que pode? Não, pode me tirar. Se quiser, pode me tirar. Eu falei... Aí, babu, tira ele então mesmo. Aí eu falei, aí é complicado. Como é que a gente vai pensar em virar alguma coisa? O companheiro pedindo, né, pra... Pô, tá já maluco. Pensou na pressão da galera. É complicado, pô. Irmão. Flamengo é... Flamengo não é mole, não. Jogar ali, não. É, não. E, pô, o cara, o Léo falou, né? Joga 10 anos, né? É, Léo Moura, ganhou tudo 10... Irmão, numa época que era, porra, muito mais difícil jogar no Flamengo que hoje. Assim, sim. Com todo respeito. Times Flamengo, piores, Flamengo, tudo mais. Flamengo formava um time bom... Mas não era time excelente. É. Depois, pro final ali, assim, começou a fazer time tipo, mais competitivo mesmo, 2009 pra 2010, assim. É. Aí que foi um ano que... Apesar que a gente tinha um time muito bom quando chegou o Sheik, o Christian. Sim, a gente começou a formar o André Santos. É. A gente começou a formar um time... Porque vocês... Você estava em 2005. Em 2005 chegou você. Não, em 2006 chega Juan, Angelim, Toró, Diego Souza. Isso. É, chega uma galera aí também. Chegou uma galera já que... Aí, aí 7 para 8, aí as coisas vão começar... É. 7, volta o Ibson. O Ibson. É, né? É. 7, é outro. Aí chega o Caveirão. É outra campanha contra o rebaixamento, né? O Flamengo faz. Mas aí sai de. Sai na Libertadores, então, né? Então, é, com o Joel. Com o Joel. É. Sai de. Não sei se estava na zona quando o Joel chegou, mas. Próximo, tava ali embaixo e aí dá aquela arrancada pra terceiro lugar. Né? Quando a gente começou a dar arrancada, porra, assim, os 4 primeiros jogos, que aí o time pegou confiança, porra, depois a gente no olho falava, hoje é quanto? Hoje vamos ganhar de quanto? É. Caraca. Tava assim. É. Chegava, pô, pegou São Paulo no Maracanã. Pô, 1-0, né? Foi sinistro. Assim, mas jogando muito, sabe? É, quando eu tava no Maraca, tu, tava lá. Tu olha assim, tu fala, ih, a gente toma gol, não. Era, hein? O líder do campeonato, não, parecia que era o Flamengo. É. Estádio lotado. Tipo assim, o time tava... O Joel fez com que o time... Pô, muito entrosado, irmão. Tu não precisava nem olhar onde o cara tava. Pum, pum, pum. É. Tipo, os caras iam, tá ligado? Aí botou o Torozinho ali de volante. Caraca, o Torozinho voando, arrebentando. Tinha um negócio do Joel. Quanto mais, nesse ano principalmente foi assim, quanto mais algumas vozes que tinham mais ressonância da mídia batiam nos caras, ele... Ele recuperava. É, Jailton, ele Toró. Aí, o Rômulo foi um Rômulo. Bom, o que ele fez com o Rômulo, o volante, ele falava assim, Rômulo, ele não joga. Esse cara aqui não joga. Tu não vai jogar, mas ele também não joga, que era o cara, era o principal cara do time. Ah, pra grudar, mano, no cara. O cara não andava no campo. O Joel tinha essas coisas assim, sabe? Ó, vou abdicar. Pegou o moleque de da você, base e sabia a forma de falar com cada um, né? É. Você, eu quero, marcando ele até o meio-campo, ali para, não. E aí, tipo assim, taticamente, a gente fazia as paradas que ele falava, irmão. Sim. Caraca, a parada dava certo assim, tu falava, porra, o cara é. É brabo. Mano, usava assim o jogador, igual tu falou, jogadores que às vezes, pô, os caras massacrando, irmão. Aí não... é isso que ele fazia aí jogar. Ele, pô, recuperava os caras confiança lá em cima. Sim. Pô, o Joel tinha essa... Pô, 2007 o Roger Flores joga nesse time do Flamengo. Joga, faz joga. Até um gol do Corinthians também. É. E eu lembro que, pô, o Joel, quando acaba o campeonato e o Flamengo é terceiro, ele vai no Bem Amigos, cara. E aí ele chega, ele, do jeito que ele é todo... Ele tava puto, mas ele rindo. Ele deu colocada rindo. Ele chegou e... Ah, trouxe uns presentinhos aqui. Aí, pô, Renato Maurício Prado, que era um que batia muito. Pra caramba. Aí ele deu um bonequinho, assim, um bonequinho. Era um bonequinho de ferro. Tipo, de metalão, assim. Então, era um bonequinho preto, né? Ele falou... Toma. Aí ele... O Torozinho, o Torozinho. Toma aí pra você. O Torozinho. Você falava muito do Torozinho. Toma aí. Agora, pô, que era xodó do Joel. Xodó, xodó. Filhão. E o Joel tinha essa parada de apelido, né? Hã? De apelido, assim? É, ele tratava os caras assim como um filho mesmo, né, cara? Ele, pô. Eu tô te falando, essa parada da concentração, ele... Era engraçado, dava uma... A gente tinha ceia 10 horas. Aí, antigamente, tinha muita coisa de levar computador, né? MSN, essas paradas aí. Pô, ficava até tarde, né? Aí ele ia no quarto. E aí, irmão, aí de porta em porta. Batia... Pô, tu, caraca, tu já deitado, né? Caraca, quem é? Tu olhava lá. E o papai, mano. Aí,
abri a porta, ele vim ver se tá tudo bem, tá tudo tranquilo, vocês estão bem, se alimentaram bem, é desse jeito. Era uma parada assim, maneira, assim, tipo, pô, como paizão mesmo. Uhum. Tá com o computador aí? Fala, não, professor, a gente tá usando aqui o computador e tal. Quer desligar que hora? Eu não vou voltar aqui, não. Fala, vai desligar que hora? Mais uma hora, tá bom? Tá. Então tá, o papai confia em vocês, hein? E ia embora, mas ia no tipo outro tipo o pai quarto. De criança. Pô, meu, parecia que era criança, ó, tem que dormir, tá, ó. Não, mas era assim, era uma parada de confiança mesmo, pô, que a gente, pô, respeitava mesmo. Aí uma horinha ali, a gente, pô, embora, descansar e tal. A galera gostava dele, né? Gostava muito. É, ele ganhava o grupo nisso, né? Um carinho, né? É, muito. Joel é sensacional. Tem uma resenha com um cara, assim, tipo, que ele, sei lá, pegou desses caras, igual o Betão falou, assim. Não, o Obina era o cara do chefe. Era o Obina, né? Era o cara do chefe. Falava, pô, Obina, rapaz, tu não vai comer, não, porque tu tá com o maior bundão. Se tu comer mais, o short nem vai entrar em você, falar essa parada. Fala assim, né? Para de comer, cara. Toda hora que eu olho você, tu tá mastigando. Aí eu falava, caraca, a carinha do Obina. Não, Joel, aquela voz dele. Tava... Pô, Obina. Manoel. Aí o Torozinho falava, fica tranquilo que eu vou levar escondido pra tudo. Toró também não ficava por baixo. Toró, não, fica tranquilo que eu vou levar escondido pra tudo. Obina, ah, Toró no ferro. Então... Não, nunca doideira. Mas era maneiro. Maneiro era demais. Maneiro. Isso é muito foda, cara. Seguinte, ó. Galera, vá participando aí. Eu tenho um recadinho pra você, né? Nossa nova parceira é a KTO. Exatamente. Ó, essa resenha aqui, mano. Como o Charla sempre tem um. É. Uma mordomia pra galera. Mas temos resenhas com ídolos como o Léo Moura, né, mano? Exato. Aí a gente precisa de parceiros que compram barulho e a KTO comprou o barulho. É o seguinte, ó, o QR Code, vocês estão ligados, né? O QR Code tá aí direto, não tá, mano? Tá, no carrossel. É isso aí, mano. Então a parada é o seguinte, ó. Cupom Charla. Vocês estão acostumados com o cupom Charla, né? Vale já pra comer pizza, você tá ligado? Exatamente. E agora vale pra fazer uma fezinha, irmão. Ganha aquele din-din, beleza? Daquela gastada. Isso aí, ó. Cupom CHARLA. Aí você ganha 20% de bônus. Entra aqui agora no QR Code. Celular pro QR Code agora. Já cai na KTO. Coloca o cupom CHARLA. 20% de bônus no primeiro depósito. Belezinha? E é isso, mano. Faça sua fezinha na KTO. Tamo e aí, junto. Pode... Aquela assim, brincada, né, irmão? Faz aquele molho no jogo. Sabe o que é, né? Vem Libertadores aí, por exemplo, né, cara? Já pode começar a fazer a fezinha às aí. Às vezes tu tá vidrado no teu time... Isso. Teu time tu já tá motivado. Mas às vezes tu fala assim, pô, vou dar uma motivada pra ver a competição inteira, né? Essa é a parada. Aí tem aquele Melgar e... Patronas. Magajanes e... Aí tu fala, pô, tá passando ali, pô, pra ficar melhor. Pode fazer uma fezinha no Magajanes e Melgar e... Exato, pô. Maneiro. Aí tu... Aí tem aquela motivada, dá aquela motivada. Tem favorito para Libertadores pra galera ficar ligado? Aproveitando que estamos aqui com o campeão da Libertadores, né? Eu acho, cara, que o título vai ficar no Brasil. De novo. Continua no Brasil, na verdade. Né? É uma boa dica aí pra galera. Ó, QR Code na tela, apontou o celular pro QR Code, coloque aí o cupom CHARLA. Coloque o cupom CHARLA que você ganha 20% de bônus no primeiro depósito. Beleza? KTO, tamo junto. Charla Podcast aí KTO. Aí vê se você vai dar um prejuízo ou no sueco, né? É tu contra o sueco, irmão. Você liga. Agora, Léo, vamos falar rapidinho de Libertadores. Daqui a pouco a gente volta nas histórias do Mengão. É o seguinte, pra você, tem favorito? É isso que o Betão falou? Não, eu vou título na... no Brasil? Eu vou nessa. É, o Brasil... Tá muito descolado, hoje tá muito acima dos outros países, com todo o respeito, mas o Brasil hoje conseguiu ficar num patamar acima. Sim. Então, assim, clubes como o próprio Flamengo, Palmeiras, Atlético... Flu, né? Flu... Tá montando, tá com um time redondinho. É. Fui ver o jogo Fluminense e Volta Redonda, cara. Pô, 7-0, né? O que os caras fizeram ali foi coisa de louco ali. Cara embaçado, né, mano? Ele tá fazendo com que os caras joguem assim com uma confiança. É aquilo, tudo é confiança, né, cara? E o treinador, quando dá essa confiança pro atleta de fazer com que... Assim, eu até brinquei muito, assim, quando ia jogar contra o Fábio. Eu trabalhei com ele no Vasco, né? E o Fábio nunca foi muito bom com o pé, cara. Ele sempre falava, não, se atrasar pra mim, eu vou estar pra frente. Ele falava isso. O Fábio falava. Cara, agora tu vê ele jogando no Fluminense. Com 42, pô, quase, né? Recebendo aqui no primeiro, fundo. Que é um... Pra mim, o nível é lá em cima. Aí ele é goleiro monstro. Demais, monstro. Monstro. Fábio é monstro. Cara, agora a bola vem, domina, olha, dá o passe e tal. Tu vê, é confiança, né, que o treinador dá, faz com que... É repetição, né? É. Repete aquilo ali, faz os caras mesmo atrasar no goleiro.
É. Então ele tá fazendo o Fluminense jogar de uma forma, assim, bonita de ver. Você acha que o Flu é um que luta pelo título, assim, que nunca foi campeão, né? Assim, não é fácil. A Libertadores a gente sabe, né? Eu, assim, não vou lembrar agora o grupo do Fluminense de cabeça. Tem o River Plate só. É, o grupo do Fluminense. É, mas assim, cara... River, Flu, The Strongest, Sport Cristal. Não é um Sport Cristal do Thiago Nunes. Não é um grupo muito fácil, não. É. Mas acho que o Fluminense entra com o River aí, eu acho. Né? Pra passar de fase. Fiz uma enquete aqui no meu Instagram. Eu acho que o Fluminense entra. Na galera botando campeão ou segundo do grupo, né? O River, cara. Eu vi uma galera ontem no... estádio tá pica, tá? O estádio tá... É o maior da América do Sul. Não, lindo, né, cara? Eles fizeram aquele lance de acabar com a pista, né? Então, fizeram mais uma... Não é uma geral, mas aproximaram muito. Então, a Argentina jogou lá agora, pô. Sim. Pô, fizeram uma festa absurda, foi lindo, né? Foi lindo, foi lindo. É. Eu acho que o futebol sul-americano muito foda. O River, eu vi uma galera no sorteio, assim, o River tem sempre aquela imaginária, já larga de bicho papão, mas, cara, o trabalho do Demichelis ainda não encaixou. É. Né? Eles contrataram, acho que, 8 jogadores pra essa nova safra aí do River. Eles vêm, assim, dando uma rateada, né, cara? Já de um tempo, assim, já não é aquela potência mesmo. Aquele time que era azeitado. Eu olhava, assim, tu falava, caraca. Tinha uma contra em 2018, né, cara, lá na arena lá do Grêmio, lá, que eles eliminaram a gente lá. Pô, o time era, pô, piada. Embaçado, né? E o Boca tá numa... O Ibarra, você lembra do Ibarra, o jogador? Sim. Tá lá, mas o que falam na Argentina é que ele tá lá, mas vai sair. Então, assim, não é um técnico que ele pode ter troca. O do grupo do Flamengo é o Racing, que é o Fernando Gago, né? É, o técnico. É, jogador crack, também, né? Sim. Crack. Mas também o time da temporada passada era melhor. O desse ano tem Paulo Guerreiro do comando do ataque. É, Racing. Aí tá no Racing. Tá. Agora. Tá. Agora? Now? O cara mandou Now. Now? Pô, já tem, cara, tem cotação pro vencedor da Libertadores na KTO. Então, mano, ó, link aqui, beleza? O QR Code, já apontou, sei lá, pro QR Code. Você cai na KTO, coloca o cupom CHARLA, 20% de bônus no primeiro depósito, beleza? Irmão. Olha aí, ó, Flamengo é o favorito, irmão. É, mas... Vamos fazer a fezinha agora, porque a cotação tá... É! É antes do campeonato, irmão. Campeonato. Depois fica fácil, né? Aí o Flamengo, Palmeiras... Mas assim, imagina o tricolor Fluminense confia numa campanha de título. Se o Fluminense for campeão aqui, mano, cotação altíssima. Tem chance, né? O Fluminense... 20? 20, Fluminense, o Fluminense tá com um time bom, cara. O Fluminense tá com um time bom. Eu acho que dá, mano. É. O vai Fluminense... agregar agora o Marcelo, que é um cara que chega também pra poder dar uma qualidade. E lógico que durante a competição vai vir mais jogadores, irmão. Os caras podem contratar, lógico. Pode se reforçar com mais. Com certeza. É uma boa pra quebrar o sueco aí, o Flusão, ó. Não, aproveitar essa aula de aqui, porque... Pô, a gente sabe como é que isso é feito, né? Porque pega retrospecto, pega a última temporada e tudo mais. Acaba formando mais, olha, essa aqui mas não tu, é assim, uma mas boa, se tu vê é bem, das outras Libertadores, o Fluminense não tinha tanto... poder pra trazer, pra montar sim, um time tão, né, tão competitivo igual esse. Teve aquele ano que ficou tudo, era tudo nas costas do Nenê. É, exato. É. Acabou caindo, né? É. Foi no ano que chegou com o Barcelona, contra o River também. Quarta de final. Quarta de final, que poderia ter pego até o Flamengo numa semi, né? É. Pô, aí trouxe o Keno, trouxe o Lima, que é um bom jogador também. É. Aí o Arias, né? A Arias joga muito bola. Né? Tá numa fase muito boa, então... Olha, cara, vai ficar aqui no Brasil, cara. Vai ficar aqui no Brasil. É, isso aí. Agora, like na live. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparece a nossa resenha. Vai mandando seu superchat. Já eu faço sequência aqui na reta final, beleza? Léo, e o Flamengo agora, mano? O que tu tá achando que tá rolando, assim, esse momento do Vitor Pereira? Tá passando por um momento... Difícil, né? Difícil. Assim, eu não... O time é muito bom. Porra, não dá pra negar. Mas eu tenho pra mim que não ainda conseguiu encaixar na filosofia do treinador. É. Acho que em alguns momentos ali, a escalação... Não, tipo, eu olhando de fora não tem que ser daquela forma. Eu acho que o Flamengo nunca se acostumou a jogar com 3 zagueiro. E em alguns jogos eles têm jogado com 3 zagueiro. Então o Flamengo nunca foi time de jogar com 3 zagueiro. Sempre foi time de jogar no 4-4-2, né? E de ficar muito com a bola, de propor o jogo. O Flamengo foi isso. Então o Flamengo não consegue repetir, não tá conseguindo repetir com ele isso, né? Então por isso tá passando um pouco de dificuldade. E tem uma dificuldade grande na lateral, né, mano? Uma posição que você... É um menino que eu acho que pra mim
que tem muito potencial é o Matheus. Mateuzinho, pra mim, ali... Tem ele potencial é um, pra caramba. Tem muito. Tem muito. Ele, pra mim, é um moleque que, assim, vai dar muito retorno pro Flamengo. É, cara. Tem paciência ali. Tem que ter, é lógico, tem que ter paciência. Mas o moleque também já provou que o moleque... Eu também acho que já mostrou em algum momento. Não, não, não tem que ficar mais aquela coisa, ah, será? Não, é. O moleque é... Pô, o moleque tem potencial. Infelizmente, teve essa lesão. Então, assim, e aí... Né, tentou improvisar o Cebolinha ali, mas... Tem um Wesley lá. É, né? Tem o Wesley, que é um... Que é um o Varela, que é experiente, também tá ali, né? Numa transição, É, mas eu acho que ainda não conseguiu, tipo, mostrar ainda porque veio, assim, sabe? Então, a gente torce pra que o Matheus recupere logo, que possa se encaixar ali, né? Você faria essa aposta do Matheusinho? Com certeza. Com certeza. É. Eu, assim, o esquema, eu voltaria na linha de quatro ali, como o Flamengo sempre jogou. Dois volantes, ele tem que proteger mesmo a zaga. E deixar os caras ali na frente, os caras têm que resolver. O Everton, Arrascaeta, Gabigol, Pedro, esses são os caras, irmão. É. Assim, na minha visão, tu não pode ficar, como teve alguns jogos aí, o cara tirar o craque do time. Né? Em algum o momento, Everton tem ficado no banco, né? E às vezes tira o Arrascaeta. Todo respeito aos que entram ali, os meninos também tentaram do Matheus e tal. Mas, cara, o craque tu tem que deixar, porque ele às vezes decide uma bola, irmão. É. Sim. O craque tu tem que deixar, porque às vezes ele não pode estar... Pode estar mal no jogo, que não é um dia, mas às vezes numa bola ele pode achar o Pedro, o Gabigol, os caras que dão muita opção. É. Então, tipo assim, eu não concordo muito com essa, com às vezes essas mudanças dele, não, de tirar o cara que é o cara pensador do time. É, e falando com você sobre isso, né, que agora tem a galera do Mengão, eu nunca critiquei, né, porque eu rodinei. Né, agora a galera pegava um pouco no pé e tal, o cara saiu e... Fez uma falta, acho que ele fez uma puta temporada no ano passado. Então, que foi a melhor temporada da vida do Rodinei. Foi justamente a última, E mesmo com pressão, né? Porque toda a vida dele ali sempre foi muito pressionado. Tanto é que ele sai, foi pro Inter, né? E volta, mas volta com a pressão também. É. E aí, na última temporada que ele arrebenta, mesmo pressionado... Mesmo pressionado. É. Tipo, hoje o pessoal sente um pouco a falta do Rodinei. Porque, assim, o Rodinei é um cara que tem muita força. É rápido. Então, assim, ali no Flamengo, nessa última temporada dele, foi uma temporada especial. Né? Aquele cruzamento pro gol de bicicleta do Pedro, o negócio... É. Ele virar o pé ali, né, cara? Era o desafogo. Então, hoje, o Flamengo tem sentido muita falta dele também. E o Rodinei tá, mano... Ele também, acho que ele queria também surfar um pouco nessa onda de dar uma saída, né? Eu acho que investir assim, lá em Paris com o Neymar, Amarradão. Ele espera por esse momento, né, cara? Trajetória do cara e ali no Flamengo, assim, o moleque ganhou também tudo ali. Sim. Então, acho que quando aparece também uma oportunidade, né, o moleque quer também tirar um pouco da pressão e. Foi. E pra ele, né, no melhor momento dele, ele vai pra lá e é título absoluto lá do Olympiacos. É, isso aí. Jogando lá. Jogando com sequência. Assim, né? Tem muita força pra futebol europeu, né, cara? Sim. Ele é muito forte. Fisicamente, ele é muito bom. E tá com o Ramon do outro lado. É verdade, Ramon, né, lateral. Cerol, do Flamengo também. Agora, voltando à sua época, falando de título, temos que falar de 2009, né, mano? 2009 foi um ano especial, né, cara? Pô. Um ano do Brasileirão, onde, assim, ninguém acreditava, né, cara? A gente conseguiu aí, da metade do campeonato pra lá, né, quando o Andrade assume ali, acho que é ali que foi a virada de chave, né, quando o grupo recebe o Andrade ali. Porque, assim, o Andrade sempre foi um cara da casa, né? Então, assim... E o torcedor nunca respeitava, mas não como um treinador para assumir o Flamengo. Era sempre aqui, pô, dois jogos, aí vai vir um treinador. E aí quando a gente do grupo ali chama essa responsabilidade e pede pro Andrade ficar, que ele era o cara ideal para continuar naquele trabalho, pô, pra ele, assim, foi muito bom, porque ele viu que o grupo acreditava muito nele, né? Porque tava dia a dia ali com a gente, irmão, sabia, né? Cada foi após a vitória de cima no Santos? Maravilha. Aí ele estreou ali. Foi a estreia dele ali. E aí a gente fala, cara, tem que deixar o Andrade. Vamos deixar aqui. E aí, pô, o time começa até que a gente chega, pô, ao título, né, cara, em 2009. Caraca, assim, mano, aquela campanha lá. Foi uma campanha, assim, foi uma arrancada, assim. O retorno. E aí... O Palmeiras não conseguia vencer, e a gente foi vencendo, foi encostando. Aí até que depois daquele assume a liderança, gol de pênalti seu, não é? É, contra o Corinthians. Na última rodada, cara. Contra o Corinthians. E aí depois a gente vem pra decidir em casa e... Pô, aí já não tinha mais jeito. Aquele grupo de 2009,
acho que fica muito marcado você, o Adriano, o Pet e o Bruno, assim como lideranças, né? Uhum. Não quero nem entrar no mérito do que aconteceu depois com, sim, o Bruno, mas assim, ali você era o capitão do time. Na campanha, o Bruno era o capitão do time com a braçadeira. É. Mas você era uma baita, uhum, referência. Sim, porque, sim. Bruno, Adriano. Era essa liderança, era compartilhada, como é que era o Bruno ali, né? Que já teve algumas pessoas aqui. Não. O David Braz já falou aqui como é que era a convivência, né? É, diversão vestiário, complicado. Não, cara, não era. Nessa arrancada não foi, não. Não, até que não era, não, assim, era tudo com muito respeito, né? É. Assim, eu vou aproveitar já pra falar do Bruno, assim. O Bruno, cara, ele era um cara muito de boa, assim. Ele era um cara, assim, que às vezes chegava, falava com todo mundo, brincadeira, mas tinha dia que ele chegava, tipo, quieto na dele. Entrava, treinava e... Tinha essa alternância, assim. Mas era um cara que, ali dentro de campo, era um cara que cobrava muito. Era um cara que chamava a responsabilidade. Então, isso pro elenco, assim, ter essas figuras ali, foi muito bom, né, cara? E a gente, pô... O Bruno, além de ser um baita de um goleiro, pô, ninguém me contesta isso, né? É. Vocês então, ouviam lá essa parada que ele ia pro Milan, né? Sim, a gente ouviu. Era fato, assim. Era fato. E assim, e quando acontece todo esse episódio com ele, né, depois da gente ter sido campeão, pô, ninguém acreditou, cara, que... Acho que deve ser assim, um cara que você convive assim, né, mano? É, porque assim, a gente vê ele ali de um jeito e daqui a pouco tu tem a notícia que aconteceu isso, que ele era suspeito. Falava, cara, não é possível. Matar uma pessoa. Possível. É. Pô, tá envolvido nisso, cara. E a gente, assim, custou acreditar, né? E eu fui um dos caras, assim, como eu era, como você falou, era o capitão ali. E aí teve uma vez que a gente teve que ir dar um depoimento, né? Que o advogado dele pediu como testemunha eu, Paulo Vito, Zico e a Patrícia. Foi nós quatro. É, num fórum ali em Jacarepaguá. E aí tinha uma audiência lá que o advogado tinha pedido pra gente, pra falar como era o Bruno dia a dia. E a gente tinha que contar como ele era realmente. Sim. E a gente ali na... Pô, a gente não ia mentir ou falar qualquer... E eu falei que o Bruno sempre foi um cara muito tranquilo. Que nunca... Sempre foi um cara assim que tratava todo mundo bem, os funcionários, tudo, cara. E que a gente ali não acreditava que ele poderia tá envolvido naquilo. Aí eu dei o depoimento, aí o Paulo Vito, por ser o dono do apartamento onde ele conheceu a menina, que o Paulo Vito, ele é de Assis, então quando dava uma folga, e nesse dia deu a folga, ele foi pra Assis e o Bruno ficou no Rio. E como eles eram muito amigos, e aí ele pediu o Paulo Vitor, pô, posso ficar com a chave do teu apartamento? Paulo Vitor solteiro, falou, pô, fica aí, eu vou ficar esse dia lá na minha mãe e tal. E aí aconteceu isso, foi quando ele conheceu a menina na casa do Paulo Vitor. O Zico, que ele era o diretor na época, isso. É. E a Patrícia, presidente. Mas foi uma porrada, assim, irmão. Porra, irmão. Porque assim, a gente chegou... A gente não teve contato com ele, né? E a gente só podia olhar ele. Aí ele tava dentro da cela, assim, no local lá que a gente foi, né? Era esse dia do depoimento? É. Ah. Aí o cara falou, se vocês quiserem olhar ele ali, pode chegar até a porta. Só vai dar pra olhar. Senão, você só vai ver ele lá na hora que vocês entrarem pra dar o depoimento. Mas não pode trocar uma palavra. Pode falar nada. Pode falar nada. Só ia passar por ele, assim. Pô, eu, particularmente, não tive coragem de ir ver ele pela grade, assim, era uma porta com uma parada, assim, eu não tive coragem. Caramba, era... Sem contar, irmão, quando tu entra num lugar daquele, assim, é um clima muito pesado, né, cara? Uma parada muito, muito estranha. E aí eu falei, cara, não vou lá porque eu não vou ter coragem de ver ali, e sendo que, pô, tava me tremendo todo, assim, com aquela coisa na cabeça, naquela pressão, e eu falei... Vou deixar na hora lá, vou ver como vai ser. Aí quando... Porque assim, a gente ficava numa sala e aí chamavam pra depor. Aí foi o Paulo Vito. Acho que foi o primeiro... É, primeiro foi o Paulo Vito. Só que o Paulo Vito não voltava pra essa sala onde a gente tava. Aí vinha pra uma outra sala. Aí depois fui eu, cara. Aí eu saí da porta assim, aí tinha que dobrar assim à direita. Aí o pessoal, o júri, ele tava aqui, aí tava sentado numa cadeira. De cabeça baixa, algemado, irmão. A hora que eu virei, que eu olhei aquela cena, pô, minhas pernas
Muito louco isso. Começou a tremer assim, irmão. Eu, tipo assim, eu concentrado pra não... Sei lá, pra não chorar. É. Porque, pô, era uma cena muito forte, assim, é. Sabe? Aí, pô, aí na hora que eu tô passando assim, aí, tipo, olha pra mim assim e balança a cara aí, essa hora aí. Tipo assim, me matou, né? Pô, é. Cara... Meu companheiro de clube, irmão, agora tá ali. E aí eu fui, sentei lá, dei meu depoimento e tal. Aí saí depois disso, aí foi tudo desenrolado. Aí é. Que foi falado depois. Não, e que tem, é, exatamente, né? O que aconteceu, a gente, né, vê pela justiça tudo que aconteceu e tal. Mas aí a experiência do Léo como um jogador de futebol, né, cara? Um cara que tem uma vida... É, né, uma vida de jogador, daqui a pouco lidando com uma situação como essa de um companheiro seu. É, né, como se a gente estivesse aqui no Charla, assim, mano. Não, aí, foi muito difícil. Não dá pra imaginar nada, um negócio desse. Né? Foi muito difícil, assim, tu absorver isso, né, cara? Foi uma parada muito, muito louca, assim. E o tipo de, no... de crime que foi. É hoje muito pra pensar pesado, isso. É. Muito, muito pesado. Fui pensando também na. Na família também. No filho, tá? no menino, na família. É. Perder alguém assim desse jeito, é. Não saber onde tá o corpo. É, uma, tudo uma que envolve isso difícil, é muito pesado. Assim. É muito pesado. É isso, mas o Léo tá interferiu aqui. Interferiu muito no Flamengo no campo, é, né? É, muito, cara. Não, irmão, porque assim, e a gente, na verdade, a gente, quando começou a pipocar mesmo essa notícia, a gente tava indo pra uma mini pré-temporada. Tanto é que ele fica aqui. Parou pra Copa da Rússia, a Copa da África, né? Se tu lembrar, ele fica, isso. Aí o grupo vai pra São Paulo, o interior de São Paulo, alguma coisa assim, e a gente fica treinando lá e ele fica aqui. É. E aí a gente não tinha entendido muito por que ele ia ficar. Aí até que depois começa a falar na imprensa, né, na TV e tal. Pô, e a gente dia a dia lá e se perguntava, pô, será, irmão? Fica aquela dúvida, né, cara? Pô, será que aconteceu isso e tal? E o grupo sentiu, irmão. O grupo sentiu muito, assim. Ele era o capitão. É, mas esse é um negócio... Porque é o que o Beto falou. Óbvio que o maior sofrimento é da família, sim, da vítima, tudo mais. É, mas a gente tá falando aqui da visão de um prisma, cara que convivia ali com, né, um cara que virou daqui a pouco um criminoso. Era um jogador, virou um criminoso. Como é que... Foi muito difícil de lidar com isso. Meses antes... Porque muita gente pergunta, ah, não dava pra imaginar? Eu acredito, obviamente, que não. Eu já conversei, ele deve ter conversado. Uma coisa é tu... conviver com um cara que tu sabe que, porra, é agressivo em casa, que, porra, vive fazendo merda e tal. Outra coisa é tu conviver com um cara que, pô, dia a dia ali tu vê ele, tá, pô, tranquilo, com os, pô, levava os filhos lá, pô, sempre muito carinhoso com os filhos. Então, assim, quando, pá, vem essa bomba, tu, pô, meu irmão, que isso? É. Tipo assim, é um baque, né? Pra é um baque, é uma surpresa, pra né? Pra quem tá de fora, muito, um pra baque. Quem tá ali dentro, então, entendeu? Uma parada assim que não dá pra... Mas é um relato, assim, do Léo que impressiona de fato e é a história que aconteceu, né? Então, sim, mano, mas, está aqui pra conversar sobre as histórias mais, tipo assim, porra, chocantes do futebol brasileiro. É isso. E aí você pegou o cara que meses antes tinha levantado o maior troféu do país, capitão. Um time com a maior torcida do planeta, tudo mais. Tinha na fila um time, né, que tava um tempão, um goleiro que era ídolo da torcida. Aí, meses depois, Libertadores jogando, tudo mais. Bum, vem uma... Ah, não, calma aí. O cara assassinou uma pessoa. Tem que ser investigado. Aí vem as investigações e pum. Comprova. É. Pô, então assim, é um negócio absurdo. É. Seguinte, ó, voltando a 2009 pra gente falar de coisa boa, né? Que foi aquele futebol praticado, né? Porque... O que o Didico jogou naquele ano, irmão? Pô, muita coisa, irmão. Ali ele carregou a gente. Não, ali os caras que foram assim, que na reta final ali, que foram assim, mais importante, o Adriano, o Pet... Um dos caras, assim, que começou a destoar, assim, sabe? É, né? Começou a... Pet começou a jogar confiança. Adriano, pô, nem se fala. Então, assim, deu muita moral e muito respaldo pra gente ali, pra turma ali de trás, né? Vamos dizer assim. Que a gente sabia que se a gente não tomasse gol aqui atrás, lá na frente, os caras em algum momento... Pô, Zé Roberto começou a jogar pra caralho. Também pra caralho, Então, assim, a gente falava, ó, cara, não vamos tomar aqui, um a gente vai fazer. Esse era o nosso lema. Não vamos sofrer gol, que lá na frente a gente vai fazer, irmão. A gente tá com o cara que é o bambambam. É. Pô, imperador, irmão. Esquece. Vamos botar a bola no homem. Ele motivadíssimo, pô, né? Muito. Muito empolgado, assim. Tanto é que, pô, quando ele fala que vai embora, né? No ano seguinte, que ele foi, acho que 2010 pra Roma, né? Pra Roma, isso. Jogou a Libertadores, aí o Flamengo eliminado pela... Foi eliminado e... Pela Laú, né? É Laú do Mundinho. Quartas de final, aí ele... Laú.
E aí ele vai embora, assim, porra, ele também sentiu muito, assim, porque, bom, ele tava muito empolgado, assim, de estar ali vestindo a camisa do Flamengo, tá jogando. Tá bem ali, tava assim, tava bem, né? Demais. Feliz, ele, assim. Ele até depois ele fala que, tipo, não era pra ele ter ido, sabe? Não era. Mas acredito que, tipo, porra... É. Não sei o que, assim, pode ser a proposta, pode ser o que, de repente, o cara também tinha que ir. Aham. Sei lá, mas ele... Você tava muito feliz aí. Tu viu o Adriano muito feliz e motivado, né? Por mais que tinha aquelas coisas, ah, Adriano não veio treinar hoje, não sei o quê, aquelas... É. Mas ele, cara, quando tava dentro do campo, irmão, treinamento, caraca, era coisa, se tu olhava assim, tu falava, irmão, não posso fazer menos do que o cara que já é o cara. Puxando fila, tá ali, porra, treino físico, faz tudo. Tu não pode olhar um outro companheiro e, pô, ver o cara dando migué, entendeu? É. Meu irmão, olha aí o exemplo do cara. Um cara imperador. Ele era muito grupo, né? Pô, muito. É. Pô, tanto é que... Todo mundo fala que ele é um cara muito maneiro, né? Muito, irmão. Esse cara é sensacional. Um cara tem um coração, tipo assim, gigante, assim. Um cara que não faz... Só faz mal, a gente fala, só faz mal pra ele, sabe? É. Nos exageros, né? Parou de jogar muito cedo, na minha opinião. Acho que pra mim foi o maior desperdício, assim, de atacante. Tanto que hoje a gente sofre com atacante, assim, é. Né? Vai procurar, não tem muita camisa nova, o cara que... Pra mim ele foi o último grande centroavante brasileiro em nível internacional, então, assim. Fred teve depois, é muito bom, mas técnico, assim, o Adriano... Técnico e forte, né? O Adriano era um nível... Era o cara, era o cara. Não é próximo do Ronaldo, assim. É, o Ibra falou, o melhor companheiro dele foi o Adriano. É, então, assim, a gente... E aí é um cara, assim, sensacional de lidar, de conviver. Tanto é que, pô, ele falava, ó... Vamos lá pra casa no churrasco. Ele já... Pô, bora. Depois do treino, tá? Já mandava os caras preparar o almoço. Aí ia geral depois do treino. É, era direto, certo? Direto, época. Pastelzinho da... Pastel e empadinha na avó dele também, que era clássico. Ela levava. É. Pô, maneiro, era maneiro pra caraca. E aí, irmão, a gente lá tudo dentro da casa. Aí dava uma hora. Quem tinha que ir embora, ia embora. Quem ficava... Pô, quero ir embora. Não, preciso ir embora. Ele, não, a chave tá no meu bolso. É. Pega aí. Não vou deixar ninguém embora, vocês têm que ficar aqui comigo. O Juraba contou isso dele no São Paulo, que ele fazia uma coisa. Isso é dele, né? Pô, não vai embora, não, fica comigo aqui e tal. Ele não queria que ninguém fosse embora, né? E, pô, e era maneiro, assim. E até hoje é assim, né? Ele é o cara dessas resenhas intermináveis. Mas começou a jogar pra caraca, né, irmão? Começou a gente. Na verdade, que o segredo do título era o jantar de quinta-feira. Que toda quinta-feira vocês se reuniam no, na barra. Não, era ali na. Na verdade, assim. É, terminava o treino, a gente... É um lugar que tem ali na Barra, que é Mercado Produtor. Sim. Aí é um lugar ali, aí os caras iam pra lá, comia um pastelzinho, uma sopa e tal. A gente sempre se reunia lá. Tanto é que foi dali que foi aquela história que depois foi... Ali foi porque ele... Então, o David Braz andava aqui e falou essa, isso. Essa é uma das melhores histórias do canal. Mas é verdade mesmo. Que ele sempre queria, ele falava, verdade. Ele sempre falava pra ir, você, que a galera, não, não. Aí teve um dia A gente tava em sete cabeças, eu acho. Acho que era isso, tinha sete. Aí eu falei, pô, Adriano, não vou, cara. Pô, casado, né? Pôs filho em casa. Eu falei, eu também não gostava de beber. Eu ia ali pra resenha, pra estar com ele. Aí eu sei que foi umas cinco cabeças. Denis Marques, Bruno, Adriano, Williams. Teve mais um ou dois aí que eu David, não vou lembrar. O David, né? Paulo Vitor, talvez. Aí no outro dia, irmão, aí é notícia, né? Pô, mulher amarrada mulher, no poste. Não sei o quê, Bruno de Carvalho. Falei, que loucura que aconteceu. Aí a gente chega no treino, aí tá lá o Denis Marques reclamando pra caraca que tinham arranhado o carro dele. Imperatriz, né? Pô, meteu tamanco no carro dele, amassou. Foi ele. Tamanco? É, deu tamancada. Cara braba. Tamancada na porta. Achei que amassou a porta. E o Adriano falou, não, deixa que eu vou consertar, vou mandar consertar. Pra ele. Os caras zoava pra caralho. O Denis Marques. Veio lá do Nordeste. Boa. O morro e os que a mulher quebrou teu carro, os caras zoavam aí. Mas foi isso mesmo, a história do Bruno. Pô, os caras tudo lá, aquela confusão. Pô, a mulher tá lá, não quer deixar o Adriano ficar, quer levar o Adriano embora. Daqui a pouco vem o Bruno de cavalo. Caralho, é o Bruno, cara. Quem tomou esse cavalo, cara? Esse cara pegou o cavalo. Falei, que isso, cara? Que loucura. Desceu na avenida lá. Acho que ninguém entendeu nada. Os caras, porra, começaram a rir pra caramba. Tudo teve o carro quebrado. Não, ele não foi, pô. Não, ainda me botaram meu nome falando que eu fui. É, não é isso. É. Capitão Léo Moura resolveu tudo lá. Mas eu tava nem tava lá, tava guardadinho, né? Cara, mas não adianta, cara. Essas paradas assim,
time caralho, campeão, mano. tem sempre uma resenha que une os caras. Às vezes passa um time assim, pô, esse time aqui não faz nada, é treino pra casa, todo mundo, pô, não vai dar em nada, provavelmente. Era muito unido, irmão. É. Assim, graças a Deus, ali no Flamengo, todos os times que eu peguei ali, na verdade, ao longo desses 10 anos, foram... Era muito família, né? Então, saía um, entrava outro, mas já se incorporava aquela família. Foi como aconteceu no Grêmio também ali, era a mesma coisa, assim. Era um tipo uma família. Então, dá certo, entendeu? Quando o time é desse jeito, quando... Por mais que tenha divergências, assim, mas quando pensa em prol do clube, do time, as coisas fluem, entendeu? Falar do Grêmio, então, né? Antes de falar do Grêmio, queria que só pra aproveitar esse lance da família e tudo mais, porque... Eu acredito, não é o que eu acho, eu acredito que isso é minoria. Porque quando a gente botou aqui, Léo Moura aqui no Tchala, a maioria aqui, e a gente sabe que é um monte de rubro-negro que acompanha a gente, a maioria, pô, capita, sei o quê. Mas tem uma galera que, na época, foi na época que pôde, que você quase joga no Vasco, né? E depois teve um lance no Grêmio também. Se você tiver vontade pra falar. Não, eu falo, lógico que eu falo, já falei. Essa situação pra você, como é que você enxerga isso? Bom, assim, eu já falei, assim, vou contar a história como foi. Quando eu vim dos Estados Unidos de volta, quando eu fui pra lá e voltei, eu já tava com o pré-contrato assinado com o Curitiba. Eu ia pro Curitiba. Só que aí, na lei, eu não podia jogar num terceiro time numa mesma temporada. E eu não sabia, a gente não sabia disso. Aí, tanto é que ficou, pô, vai dar. Teve caso que conseguiu, teve outro caso que não. Aí, beleza. Aí eu fui pra lá, fiz os exames e tal. O treinador era o Ney Franco. Aí eu vim embora. Nisso que eu vim embora, eu tenho um amigo que ele era diretor do Vasco na época, que era o Zé do Táxi. Sim, Zé do Táxi. Zé Luiz Moreira. É muito meu amigo. É. Desde da minha primeira passagem. E aí ele falou assim, Léo, tu tá onde? Eu falei, pô, tô em casa e tal. Falou, pô, vem aqui, quero falar contigo. Eu tava em casa com a família e tal, eu falei pra minha mulher, pô, cara, um amigo meu lá do Vasco me chamou, pediu pra ir lá que ele quer falar comigo. Ela falou, não vai. Eu falei, não, mas não tem nada a ver, eu vou lá. Ela falou, não vai. Eu falei, não, vou lá só escutar ele, beleza. Aí fui. Cheguei lá, conversa vai, conversa vem e tal. Ele falou, tu tá onde? Eu falei, aí eu expliquei tudo a ele. Tô com pré-contrato no Curitiba, tal, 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 vou pra lá. Ele falou, porra, não faz isso. Porra, fica no Rio, vem pra cá, porra, tu já jogou aqui. Pô, ajuda a gente, me ajuda, tal, sou teu amigo, tal, tal, tal. Eu falei, cara, não dá. Ele, não, fica aí, me convenceu. Falei, cara, faz o seguinte, qual é a proposta? Eu tenho isso do Curitiba. Aí ele falou, não, deixa que eu vou resolver. Então, eu falei, então vamos fazer o seguinte, tu liga pro Uran, conversa com ele lá. Se ele achar que é viável eu ficar aqui, eu já tive uma passagem lá, tranquilo, vou jogar. Aí ele falou, beleza. Quando tu sair daqui, eu vou ligar pra ele. Falei, beleza, tranquilo. Fui embora pra minha casa. Isso era 6 e pouco. Aí fui pra casa, tô lá em casa. Aí no outro dia, bom, a hora que eu liguei meu telefone, aí de 1000 mensagens, irmão. Falei, caraca, não tô entendendo nada. Um monte de vascaíno. Aí flamenguista que descobriu meu telefone falando, ah, não pode fazer isso, puto pra caralho. Eu falei, cara, não tô aqui sem entender. Aí um parceiro meu me ligou. Falou, Léo, liga a televisão aí, irmão. O Eurico tá dando entrevista aí, falou que tu e o Ronaldinho vai jogar no Vasco. Foi isso. Eu falei, o quê? Pô, liga aí, tu vai ver. Aí quando eu liguei, ele já tava falando do Ronaldo. Que ele mandou um projeto Ronaldinho Gaúcho Vasco. É o nome do projeto. Tirou do nada. Caraca, não é possível, irmão. Não é possível que esse cara fez isso. Aí eu fui. Falei, caraca, vou ligar pro Uran. Falei, Uran. Aí ele falou, mas você falou alguma coisa? Eu falei, não. Falei pra quando eu saísse de lá pra ele te ligar que você que ia decidir. Se desse tudo certo, beleza, vamos. Ele falou, não, Léo. Ele ligou, ele falou, o Eurico deu entrevista e tá falando, e agora todo mundo tá me ligando aqui. Vamos ligar pra ele? Pra desmentir isso? Eu falei pra ele, vamos. Ele falou, vem pra cá. Aí peguei meu carro. Aí minha mulher falou, eu te avisei. Mulher. Normalmente elas estão certas. Normalmente. Eu te avisei, eu falei que não era pra ter ido. Aí fui pra lá. Aí foi aquela confusão toda, aí o Uran pegou o telefone, na hora ligou, na minha frente. Falou, tô aqui com o Léo, não sei o quê. Aí, não, pô. Eu falei com o Eurico que tinha que esperar, mas ele na pressão que tava, não sei o quê.
É, o Vasco não, tava na pode merda. Falar que não vai, porque não tem como ele jogar no Vasco, não vai pro Vasco, não vai pro Vasco. Aí foi. Mas aí a confusão já tava. É. Já tava armada. Aí essa parada do Grêmio foi o seguinte. Eu quando a gente foi campeão da Libertadores, eu filmando ali, porque assim, tu deve saber, tu deve ter escutado, na gíria, assim, quando o cara ganha muito, cheira título. Uhum. É isso. Foi exatamente. Como artilheiro cheira gol. Foi isso que eu falei. Eu tava eu e Paulo Vitor e tudo. Eu falei, pô, a gente cheira título, não sei o que, onde a gente vai, a gente é campeão, papapá, papapá. Irmão, não sei qual foi o abençoado. Interpretou. Que interpretou dessa forma e falou que eu falei do Flamengo, não sei o que. Deu colocado porque não ganhou o Libertadores no Flamengo, né? Porra, nunca que eu ia falar isso. Pô, sou flamenguista de coração, irmão. Como é que eu ia falar do Flamengo? Tá maluco? E aí ficou essa loucura aí, mas acabou que depois. Resolveu. Mas eu fiquei chateado porque, assim, plantaram uma coisa que não era verdade, entendeu? Uhum. Coisa que... A do Vasco aconteceu, mas, tipo assim, não foi... Não era pra ter vazado. Não era pra ter... Assim, tanto é que o cara não tinha o sim nem o não. Sim. Não tinha um acerto. Não tinha um acerto. O cara foi e largou e... E um abraço. E o Ronaldinho também foi parecido. Não, sendo que ele era meu vizinho. O Eurico? O Eurico. Bom, às vezes eu descia com ele no elevador, várias vezes. Mano, parecia que nada tinha acontecido. Ele me olhava assim, eu olhava pra ele. Sim. Irmão, é isso aí mesmo. Falei e tá. Respeito voltou. Mas eu também respeitava, irmão. Descia também sem falar nada e embora. Porque eu morava no 6 andar, ele morava no 5. Então vira e mexe, eu descia no elevador. Caralho, irmão, ainda teve isso. Loucura. Finado de história, Miranda, já partiu, né? Mas aprontou um bocado aqui embaixo. Né? Mas essa é a história, pô. É. Não, lembro desse lado do projeto. Tem um projeto do Ronaldinho Gaúcho no Vasco. Porque o repórter pergunta. É. Tem nome esse projeto? Tem. O nome do projeto Ronaldinho Gaúcho no Vasco é Projeto Ronaldinho Gaúcho Vasco. Louco. O Bernardo Ponte esteve aqui, ele conta os bastidores. Dessa parada. Puts, também. Procura depois aí no feed do Thiago, que é uma resenha. Mano, dá like na live aí. Pô, que resenha com o Léo Moura, que a gente tá na reta final já. Like na live, beleza, mano? Quanto mais like a gente tiver, pra mais gente aparece a nossa resenha, tá? Tem alguns assuntos pra gente falar que eu vou agilizar por causa do tempo. Tem superchats aí. Tem superchats aqui pra gente registrar no final. Aí, ô Léo, primeiro, eu ia falar do Renato, mas a gente esqueceu de falar do R10 também, né, mano? Fenômeno. Esse era fenômeno em todas as partes, né? Assim, foi você um foi cara comprar que eu, ilha com ele também, foi não? Um cara, cara, foi um cara que eu joguei. Foi um cara que eu joguei assim que. Assim, gênio também. É. Tu olhava ele assim, tu não acreditava o que o cara fazia dentro do campo, nos treinamentos. Pô, eu tinha sempre uma jogada com ele que ele falava assim, ó. Porque ele jogava do lado esquerdo, né? Jogava do lado esquerdo do campo pra trazer pra dentro. Ele falava: quando eu trouxer a bola pra dentro, tu já pode passar. Não precisa nem tu pedir a bola. Aqui, ó, né? Que era, meu, a virada, né? A fatiada dele era direta. Direto, cara, né? Aí sempre me pegava já sozinho, um contra um. E ele fala, pô, irmão, era fato isso acontecer no jogo. Tem um cara assim que olhava e falava, caraca, irmão, hoje eu tô jogando com o Ronaldinho Gaúcho, assim, sabe? Coisa que tu não tá acostumado a ver ali pro Barcelona, melhor do mundo, tá acompanhando, daqui a pouco o cara tá ali do teu lado. É. Mas assim, foi um cara que também veio muito empolgado com o Flamengo, sabe? Ele veio também, muito, assim... E só começou meio que largar depois que começaram a atrasar o salário dele. Aí ele também ele falou, porra, o Bahia também tá fazendo isso comigo, eu não vou... Mas não por vocês. Ele sempre fala, não por vocês, mas pela situação. Porque, irmão, desde o início que ele chegou, meu irmão, o cara muito motivado. Tu olhava ali, o cara falava, cara, o cara quer jogar mesmo no Flamengo, quer fazer história. Era muito bom jogar com ele. Pô, tá maluco. Você tava no jogo do Flamengo Santos? Tava, né? Tava, lógico. Tava. Eu que dei o passe pro Thiago Neves fazer o gol. Pode crer. Então, mano... Mas ele falou que ia fazer aquilo, irmão. Só pra você saber. O quê? A batida. Fala, ele avisou. No treino, né? Ele avisou que ele ia fazer isso. Mas ninguém acreditou, né? O cara foi lá e fez. Pior que eu tô na barreira, eu falei assim, pô... Porque eu ficava aí mais um pra tapar a visão do goleiro aqui. O goleiro botava a barreira, eu ficava aqui, né? Aquela que faz a segunda barreirinha ali. Dois. E aí, pá, o juiz apitou. Quando ele vai pra bola, bateu, aí eu fiz assim, ó. Cara, tu olha pra cima? É, eu olho assim, porque eu achei que é, porra, o natural, a bola passar por cima da...
Bom, daqui a pouco tô vendo os caras comemorar. Eu falei, caralho, onde que essa bola passou que eu não vi? A bola passou por baixo, hein? Caralho, tu na barreira e não viu. Ele falou, ó, é, ele sai com... Falei. Ele falou o que ia fazer. Falou, quando tiver uma foto eu vou meter por baixo. Não sei o que, os caras, ah, tá de sacanagem. Tu acha que os caras vão pular e a bola vai passar por baixo? Uhum. O cara vai e faz aquilo. É uma parada assim. Conviver com esses caras assim, né? É algo que é sinistro, né? Muito. E ele é humilde pra caramba, né? Muito. O Gidão falou aqui também, pô, abraçava o grupo. É. Era coisa também de tipo, de, pô, ó, tô indo pra casa, hein? Se quiser, bate lá. Pô, o bagulho do Ronaldinho lá é doido, né? Só que o dele era muito avançado. Não dava pra gente acompanhar, não. Ele teve que mudar de condomínio no Rio pra fazer na festa, não. Pô. É. Teve que meter acústica na casa. Senão, pô, o vizinho ia matar ele. E foi verdade um cara nesse jogo. Bom. O cada um contou a história desse jogo aqui. Felipe, David Braz. A gente vai falar que entrou mal pra caralho. O Felipe falou que cara, se teve um jogo na minha vida que não era pra eu ter entrado naquele jogo. Era aquele jogo que 5 minutos levei um amarelo puxando Neymar. Neymar de moto. É. Tá maluco. E o Felipe contava assim que o Vanderlei, meu irmão, começou o jogo Santos. 1, 2, 3. Vanderlei, segura a porra da bola, porra. Mano, tá achando que ia levar uma goleada, assim. Não, foi um jogaço, assim. Pô, esse que jogo. Isso é histórico. Histórico. Né? É, e levar 3x3 pro vestiário. É. Imagina o vestiário do Vanderlei ali, né? Não, acho que ali, quando o Felipe pega o pênalti ali que deu a... Opa, vambora. Acho que deu aquela... Virado assim. Deu um negócio em vocês assim, pô, ele não tá de sacanagem. Acho que o cara já subiu a soberba. Tá cavada? É, mas assim, vou te falar que ninguém esperava, não. Não sei o que deu no Felipe ali também ter ficado no meio do gol, porque normalmente o goleiro cai pro lado. Pô, o Felipe teve um filho assim do caramba, assim. Pô, pra ter, dominou, pecou. E depois ter a virada, né? Pô, aí foi bom demais. Pô, do caralho, esse jogo aí. Qual é jogo disso daí? Isso aí acho que a gente nunca abordou aqui. É. Você, assim, o Ronaldo. Maluco, irmão. Aí é resenha, né? Aquela coisa, cara, tipo, porra, tu falou que ia fazer mesmo, não sei o quê. E ele zoa, ele falou, ah, isso aí. Jogo tipo pra assim, caralho. Natural. Acostumado com isso. Porque assim, quando ia pra resenha com o cara, tu ficava mais admirando o cara do que tu. Participando. Ele falava as coisas que tu nem. O cara tava falando ali, tu nem. Aham. Aí tu ficava olhando pro cara assim, tu lembrando, né, das histórias do cara, do... Uma parada assim surreal de, cara, né, de amizade, assim. Hoje o cara é teu amigo ali, tá ali falando e um tempo atrás tu tava vendo o cara Champions League, melhor do mundo, seleção. Uma parada bizarra. Que chegaram o Santos Dumont com torcida pra caralho, hein? Foi loucura aquele jogo lá. Ninguém acreditava, né, cara? Os caras meteram 3 assim e atropelando. Eu confesso, né, desliguei o maior jogo que teve no Brasil, porra, nos últimos mais 20 anos com aí. Certeza, E atropelando. Espetacular. Agora, pra terminar, então, Grêmio, eu queria que você falasse do Renato, né, mano? Que foi um cara que acreditou em você, assim. Você já mais velho, né? Pra você conquistar o Libertadores, mano. Ele e o Espinosa, cara. Foram dois caras, assim, que acreditou em mim. Eu sou, assim, sou grato a eles e você pro resto da vida. Porque, assim, eles me deram a oportunidade de conquistar o título que eu sonhava em conquistar, a camisa do Flamengo. Que pro jogador é, né, ter a Libertadores ali. O livro não fecha sem ter uma Copa do Mundo e a Libertadores. Eu não tive a felicidade de disputar uma Copa, mas ter a Libertadores ali com 38 anos, quando ninguém mais acreditava, né, cara? Eu cheguei no Grêmio desacreditado, e essa é a verdade. E aí, quando eu chego ali, eu falo na entrevista, assim, no aeroporto, que o pessoal da empresa me abordou, que eu falei que eu tava indo ali pra conquistar o título que eu não tinha, que era a Libertadores. Que meu sonho era ter chego com a camisa do Flamengo, e eu não tive essa chance e tava chegando ali. E eu cheguei também num time espetacular, né, irmão? Os caras... O time era muito bom. E aí chega eu, aí depois chega Cortez, aí chega Jael, chega Cícero. Então, assim, o Renato meio que formou uma família ali, né? É. E eu aprendi, assim... Na verdade, eu aprendi, não. Eu vi ali que no Grêmio é muito isso. Desde os funcionários, irmão. É uma parada que, assim... Eu nunca vi nos clubes que eu passei, assim, te juro, assim, de todo mundo ser como uma família, todo mundo torcer pro cara, de todo mundo remar pro mesmo. É difícil isso. E o Renato conseguiu construir isso no elenco. Assim, é normal que o jogador fique chateado por não estar jogando, concorda? Lógico. Ali não tinha isso, irmão. Tu olhava assim, tu falava assim, caraca, meu, não tem um cara que, tipo, aborrecido, assim, porque não tá sendo titular. Porque sabia que ia jogar em algum momento, sabia que o Renato ia dar essa oportunidade. E o momento que os jogadores estavam de fora e entravam, não caía o nível, entende? Então, assim, tu falava, caralho, tá todo mundo mesmo, todo mundo tem chance de jogar.
Então, isso, o grupo foi se tornando muito forte. E aí a gente faz essa sequência, né? 2017, aí campeão da Recopa no outro ano, aí campeão gaúcho, aí vai 17, 18, 19, foram três anos ali, os três anos que eu fiquei ali, que assim, foram um dos melhores anos também da minha carreira. Quanto ouviu a galera falar mal do Renato como treinador? Como é que... Não, é porque não conhece, sabe? Não, não tá dia a dia com o cara. Assim, tá hoje montando um time de novo, é, né? Eu vejo assim que ele teve muita infelicidade no Flamengo ali, no momento, porque se tu vê na sequência do que ele pega ali, muitos jogadores se machucaram muito, e aí alguns não conseguiram. A final da Libertadores também, pô, foi um caso atípico ali de uma falha de um jogador, né? Que pra mim, sim, era o melhor jogador no jogo. Um moleque pra mim é craque. O André pra mim é craque. Tá voando lá no forro. E aí teve a infelicidade daquela bola que, infelizmente, resultou no gol. Mas assim, eu acho que se ele ganha a Liberta e consegue dar mais uma... ter mais uma sequência assim, ele pensa poderia seleção, estar ali até hoje. Eu acho. Seleção, acho. É, o caminho era isso. Era esse. Era o caminho. Então, assim, só conhecendo e só estando dia a dia, o Renato tem aquele jeito dele, né? Pô, eu sou o cara, não sei o que. Aquelas coisas de Renato. De Renato. Mas eu também eu não ficava por baixo com ele, não. Falando, não, calma que eu tirei uma Copa do Brasil da tua mão, tá? Pra 2006 ele quer o treinador. Eu falo direto, não, calma. Tu tem título, eu também tenho. Bom de papel, bom de papel, né? Mas é um cara, pô, sensacional, irmão. Assim, hoje você vê que o Grêmio tá, né? Remodelando, montando, trazendo os caras e tal. Ele tem, assim, muita identificação ali com o Grêmio. É, o maior ídolo da história do clube. Confiam, é estátua. Tá com o Luizito lá, botando uma pressão no Luizito. Meu DVD, Luizito. Provavelmente deve ter contado essa história. DVD. Tirava onda assim mesmo, não é? Pô, muita. Tirava onda pra caralho. Porque, assim, do CT, dá pra ver a arena, né? Aí lá na arena tem campeão, mundial, não sei o quê. Aí tem uma estrela lá, né? Aí ele falava pro moleque mais novo. Tá vendo aquela estrela lá? Então, ela só tá lá por causa de mim. Não, meu moleque. Então, meu cara, tem que me correr ouve, muito, né? Tem que me escutar e tal. Ele brincava assim com os moleques, né? O Grêmio ainda enfrentou o Real Madrid, né, então, mano? Foi. Mundial, irmão. Ele tirou o foco de cima de vocês, jogadores. Mano, aquela frase que ele fala do Cristiano, né? Ele é muito bom nisso, né? Essa parada de trazer o foco pra cima. Porque, ó, é engraçado, porque a gente vai pro Mundial e aí a gente perde o Mundial lá pro Real, e a gente volta depois, né? Porque quem foi pro Mundial teve uma férias mais prolongada e aí começou a treinar começou a jogar com um time alternativo. Quando ele assume e a gente volta pra jogar, a gente tava em penúltimo. Alguma coisa assim, penúltimo. Aí o primeiro jogo em casa a gente perde. Caraca. Na volta, nessa volta do time que tinha gaúcho, ido pro Mundial, ali, do Gaúcho. E aí os caras já dando como rebaixado, né? E o Grêmio vai recuperar, não sei o quê, irmão. Aí terminou o jogo, ele reuniu a gente lá no vestiário. Falou assim, eu vou falar lá fora que nós vamos classificar. Que eles classificavam oito, acho. É oito que classifica. Uma vaga já do Grêmio. Eu vou falar isso lá porque eu confio em vocês. Sim ou não? Falou assim pro grupo. O grupo falou, pode falar. Pode falar. Ele falou, então vou falar, irmão. Quando ele vai na coletiva, que ele fala que é uma vaga já era do Grêmio, pô. Irmão, os caras que tava, né, pô, tem imprensa que é, os caras torcem pro Inter e tal, os caras... A aldeia tipo assim, bombou. Que isso, Renato, mas vocês estão em penúltimo ali, uma vaga é do Grêmio. Irmão, a gente classifica e ainda é campeão. Aí os caras ficam doidos. Ele tem isso, sabe? Ele tem essa coisa de tirar, ao mesmo tempo tirar o foco e dar confiança pro... E dar responsabilidade pro grupo. Pro grupo. Defendendo vocês, e ele é desse jeito, irmão. Ele é assim, ó. Renato, fomos jogar em outro lugar. Um outro lugar, outro estado. Pô, a rapaziada quer ir dar uma volta aí depois do jogo. Sem problema, pode ir. Só tem que estar aqui na hora que a gente vai embora, viajar. Na hora que for pro aeroporto, tem que estar todo mundo aqui pra ir no ônibus. Beleza? A responsabilidade é de vocês. Eu não quero saber o que vocês fazem. Mas tem que estar aqui no horário, pra todo mundo ir embora junto. E depois lá, dentro das quatro linhas, vocês têm que me dar a resposta. Assim. Então, assim, a responsabilidade é toda em cima do... E aí o grupo, irmão, né? Ó, não vamos vacilar, não vamos, pô... Não vamos dar mole, pô. O cara tá dando a moral pra gente, a gente tem que dar... E assim foi, irmão. Os três anos ali de... Contra o Renato. Contra o Real, diferentaço, assim? Muito. Foi 1-0, né? Não, 1-0, mas assim... Se olhar bem o jogo, irmão,
é complicado jogar contra esses caras. Porque assim, tu tá pegando o Real na época que era Mundial, né? O Real aqui e nós a temporada aqui. É. Concorda? É. Porque o ano era diferente, né? Sim. Irmão, eu não conseguia jogar. Essa era a verdade. É mesmo? Por quê? Os caras ficavam tanto com a bola no pé porque te cansava, pô. Tu querendo marcar, tá atrás da bola. E o time que tem a bola corre menos, né? É. E o time tá sem a bola, vai correr mais. Kroos, Modric, no, mais novo, né? CR7. Aí, Toni Kroos, aí Marcelo. Meu irmão, os caras... Marcelo. Tá louco. Do teu lado, né? Marcelo! Quando a gente pegava na bola o Grêmio, bom, não tinha força pra poder... Sendo pra que atacando. Tava no nosso campo ainda. Os caras não deixavam nem chegar perto do gol deles. É. Tipo assim, os caras amassam de uma forma... Assim, tu não consegue acreditar. Tu que, mano, experiente, você falou do jogador, você já jogou assim. Nesse jogo, assim, alguém desses caras te impressionava? Você olhava assim, caralho. Kroos. É? É. Bom, o cara, tipo assim, virava jogo e nem olhava. Pau. Já vinha aqui, pum, pum, do outro lado. Tá, tum, do outro lado. Vinha de primeira, não sei. Fala, os caras é melhor do mundo mesmo. Não tem... É galáctico. Os caras têm que estar no Real Madrid mesmo, porque os caras são muito diferentes. E não passa na cabeça. É, porra, eu fiz... Tentei jogar. Aí você vê o craque do outro time. Pô, vou dar uma porrada nele. Não adianta, irmão. No Cristiano, não assim, não. Não deixa nem chegar. Não acha, né? Ah, mano. Não vou dar uma eu vou. Não, não. Os caras nem... Os caras nem... E assim, pô, depois acabou o jogo e tal, o Marcelo foi lá, pô, ficou com a gente lá, Casimiro. Ainda tinha o Casimiro que é... É, pô. Casimiro. Então assim... Time fraco. Cara, os caras... Pô, tudo gente boa, assim, sabe? Humildade, né? Humildade. Assim, humilde. Pô, a gente foi lá no vestiário... Até pra tirar foto com os caras depois do jogo, assim, pô. Os caras tudo tratando a gente com o maior respeito, assim. Eu achei maneiro. Caralho, a gente tá terminando, mas... É que eu vi muita gente na época falando assim, pô... Me decepcionou da imprensa, né? O Grêmio não tentou. O Grêmio, que é um time que jogava bonito no Brasil. Mas é o que você tá falando aqui, né? O cara não jogou. Não deixa, né? Os caras não deixam. Não teve orientação de o Renato falar assim, galera, vamos segurar. Não, foi pro jogo. O Renato pro falou, jogo. Cara... Nós chegamos até aqui, certo? É um Mundial. É contra um time que, pô, a responsa de ser campeão é dele. É toda deles. Vamos jogar o que a gente vem. Então, assim, não é uma coisa que tu vai jogar no Brasil contra os times que a gente, pô, esse time nosso de 2017 pegava os outros times assim, a gente fazia o que eles fizeram com a gente, irmão. É. A bola o tempo todo, os caras mortos, os caras depois não tinham força. E aí tu pode jogar contra um time desse, tu... Caralho, meu irmão, os caras são muito difíceis. Nesse jogo aí, o Marcelo caiu pro teu lado ali? Ou dava uma por meio? Não, na verdade, cara, os caras que, assim, os brasileiros ali, os caras, sabe? Uhum. Vai, toca, nem faz nem graça. Toca. Mas é que os caras não ficavam nem com a bola no pé direito, né, irmão? Era um, dois, um, dois, um, dois. Era o time do Zidane, né? Era o time do Zidane. Era. Zidane, esse na área técnica, assim. Era, tipo assim, tu olhava os caras assim jogando, tu falava, os caras são muito diferentes. É uma outra realidade, né, irmão? É. Uma outra... E ninguém no Grêmio lá, antes de quando ganhou a Libertadores, mandou um Real Madrid, pode esperar, a tua hora vai chegar. Não, né? Vai mandar. Não tem jeito não, como é que vai falar isso? Nem pra curtir a vibe antes, né? Não dá não. Ó, vou registrar os superchats da galera, beleza? Galera que mandou superchat, a gente tá finalizando aqui pelo horário. Rafael Tadeu, Charla, obrigado. Léo, por tudo que fez no Mengão. Amaro Júnior mandou superchat também. Falou pra falar sobre... A passagem dele no Palmeiras foi curta. A gente já passou aqui pela carreira toda do Léo. Foi um ano ruim do Palmeiras, né? É, ele falou aqui do rebaixamento. Era um bom time. David Lelis também mandou superchat. Cara humilde, sou teu fã. Pogba da pelada da LM. Pogba. Ele só parece, mas não joga. Não joga. Senão o Léo teria convidado ele pra levar pra algum lugar. Se ficou na pelada. Nicolau Fonseca também, grande abraço pro Léo, sou Mengão por causa dele, grande destaque do Fla por 7 temporadas, levando o time nas costas, numa época diferente. Estátua pra ele, ídolo, direto do Canadá, valeu, irmão. Deixa eu ver mais quem aqui, cara. Antônio. Pô, o cara mandou uma parada aqui que eu não tô ligado. Vocês acham que parece, não? Do nada. Mas quem é o personagem? O cara mandou superchat. Antônio Said, Cantarelli, você sabia que você é a cara do Rami Malek? É o cara que fez o Fred Mercury, não é? Ah. É.
Essa risada de maluco aí ficou parecida. Valeu, irmão. Beleza. Tá bem, cadê? O cara ganhou o Oscar, não ganhou? É, ganhou. O cara ganhou o Oscar, irmão. Isso aí. Ó, aí o David também, que é o do Pogba, também mandou superchat. Show de bola, mano. É, pô, Léo, a gente só tem que te agradecer aqui. Eu agradeço. Cara, e a gente, pô, tá estreando uma nova parceria, ter você aqui. Legal. E, mano, aberto o Charla Podcast pra você voltar, mais resenha. Com certeza. E, cara, a gente já era seu fã, assim, com, pô, a forma que você contou os assuntos aqui, aberto a trocar ideia. A gente só realizou aqui um sonho, que era trocar ideia contigo aqui no Charla Podcast. Eu que agradeço demais, foi bacana. Uma pena que o tempo é curto, mas a gente vai voltar aí pra contar. Porque tem muita resenha. Vamos ter a parte 2, né? Isso, tem, pô. Tem. A gente já tá com algum já com parte 2. Tu vem nessa aí. Obrigado aí pelo carinho, por ter aberto as portas aqui, pelo convite. Valeu. Muito bom. Show de bola. Palmas para Léo Moura. Obrigado. Vai pra resenha. Resenha sensacional. Léo Moura vai, provavelmente vai receber, né? A pizza, obviamente. É, né? É. Léo Moura é vizinho lá no Recreio, no bar. É, Recreio. Recreio, né, então. É. Forneria Original, a melhor pizza que você pode pedir. QR Code da Forneria tá na tela. Celular pro QR Code, aí você coloca lá o cupom. Mano, colocou o cupom CHARLA, aí você tem... É a boa, né, meu parceiro? É a boa. É isso aí, ó. Na Forneria, o cupom CHARLA10. Isso. Você ganha 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer. Franquias da Forneria espalhadas por todo o Brasil. Ela de Franca, Tupiri, né, mano? Opa! Aí. Já anota aí. Já duas pizzas pro Léo Moura, já. Só combinar o dia que tu quiser pra molecada lá. Franca, show de bola. Tupiri, uma cocazinha. Né? É. Já foi. Já brincou. Forneria Original, a melhor pizza que você pode pedir. Léo Moura vai de graça, obviamente, né, meu parceiro? E você, faixa, bota né? aí o cupom CHARLA10 pra você ganhar 10% de desconto. Qualquer pizza ilimitado. Que você pedir, beleza? Charla 10 ilimitado, pode usar direto. E, mano, saudando aqui, ó, já estamos uniformizados, né, mano? Aqui, ó, pá. KTO, nossa nova parceira aqui no Charla. QR Code tá aqui. Cupom Charla, mano. Colocou o cupom Charla, 20% de bônus no primeiro depósito. Essa é a parada. Já passou as cotações aqui, ó. Flusão pagando bem pra ser campeão da Libertadores. Depois acho que é boa até a gente subir no nosso story aí. É, né, sabe mano? Porque as cotações ali, irmão... Cotações aí pra eu quem vai ser campeão. Eu fiquei focado no Flusão. Acho que vou fazer uma fezinha no Flusão, aí, irmão. É. Irmão, saúde de 20 pagando aí, 20, irmão. 20, irmão. Tá bom, não? Essa é a parada. Então, ó. É pra se divertir, então... É. Faça sua fezinha na KTO. Você não precisa torcer pelo Flusão, mas, não. Pô, Flusão é um bom time. É bom. Pode por chegar, exemplo, Série pode B ficar vai... pistola aí que teu time não ganhou, mas ganhar um dia. Série B vai começar agora aí, meu. É. Olha a motivação pra acompanhar o certame nacional aí na Série B. Cada joguinho gostoso aí tu vai fazer uma graça ali, pã, e aí já fica na frente da televisão como? É, isso aí. Urrando. Essa é a parada. Cadê, ó, tamo junto, beleza? E é pra quebrar o sueco, irmão. Essa parada. Tem que quebrar o sueco na parada, faz sua fezinha aí, beleza? Tamo junto sempre, KTO, é uma honra ter a marca KTO com a gente aqui no Charla Podcast. Exatamente, uma baita de uma coisa honra. Pra acontecer. Pô, grande parceiro. Beto Júnior, Léo Moura esteve no Charla Podcast. Pô, ficava em casa, comemorando os títulos, falando assim, tem o cara aqui, né? É. Esse Charla me proporciona cada coisa. Essa é a parada. Recebendo cada ídolo do Mengão aqui, muito bom. Só agradeço, Léo, só agradeço. Aquele abraço, galera, esse foi o Charla Podcast. Amanhã... Guga, lateral do Flu, 7:30 da noite. De lateral pra lateral, amigo. Isso aí. Rodrigo Lindoso já confirmado na semana. Sexta-feira. E pode ser mais um convidado na quinta, por enquanto, Charla de quinta, né? É, galera. É. Tudo ensaiado, cantando. Beleza. Essa é a parada. Valeu, galera. Até amanhã. Tamo junto. Nós.